Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 313. Nossa, a data tá errada, né? Caramba, mano, eu tinha arrumado a data. Mas parece que não tá querendo, né? Tá ruim. Peraí que eu tenho que arrumar a data aqui. Caramba. Bitcoin, o que é isso? Crédito vale. Não, não é 10, é 13. Ai, caramba, eu tô com uma farpa na mão ainda por cima. Tá de brincadeira. Pronto, agora eu vou conseguir começar a live. Bom dia, caros crypto lovers, entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco, bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 313 do Morning Crypto, neste 13 do 10 de outubro de 2022. Bom dia, galera, bem-vindos aí. Tô só acertando as coisas aqui que tava na minha tela, pronto. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, bom dia a todos, ótima segunda-feira, comecinho de semana com feriado, hein? Com feriado, teremos feriado também no Morning Crypto aí na quarta-feira, tá? Já vou avisando aqui de antemão. 313, leitura inverso 313, é só ler ao contrário, né? Só ler ao contrário. Ai, o Elber. Bom dia pra galera que tá chegando aí, já queria deixar um salve especial pra KamiCastro000, que deixou seu follow aí. O Anonymous também dropou 5 subgifts. Obrigado, Anonymous. Valeu aí, cara. Obrigadão mesmo. Edilson, bom dia, meu caro. First, Balestro, Thiago BTT, Crypto Ninjas Co, Marquinhos FL, Welber, André Julião. Bom dia, meus caros. Bom dia, André Julião. Game Over PayPal. Pois é, André Julião, trouxe pra pauta hoje. Mônica Cristina, bom dia. Bem-vinda aí. Quer café? Já estão chamando o bot para falar café, né? Miojo tá por aí, bom dia. Fabilian chegou cedo. Renan Ferreira tá por aí também. Os bots estão aí, né? Seu Tropeço e o senhor Botoshi trabalham desde cedo. Gabriel Soares Deve, bom dia. É, pois é, senhor Botoshi. Problema seu, andou aprontando aí que fique preso mesmo, né? Rafael Moreno, 750. Bora! É bora, né? É bora. Luna é lua. É, pois é, Luna é lua, né? Helene Peixoto, por aí também. NAC, bom dia, é hoje, hein, NAC? É hoje, mais tarde, é hoje, hein? Aliás, hoje, a partir das 4:30 da tarde. É isso ou eu tô maluco? É 4:30 da tarde. De 4 horas da tarde. 4 horas, não 4:30. Obrigado, Edilson. Obrigado. Edilson aí super, super ligado, né? Obrigado, cara. 16 horas hoje, lá no canal Hold BTC 100, teremos lá o evento, o evento de 3 anos lá do projeto. Eu fui convidado lá para participar de um painel muito bacana. Inclusive, o senhor NAC estará presente no painel. Teremos NAC no painel hoje. Então, galera, coloquem na agenda. Eu já compartilhei no Twitter, já compartilhei no Insta. Compartilhei no Insta também. Então, vai lá, coloca na agenda, coloca lá para ser avisado. Tem um botãozinho que você aperta lá para ser avisado do negócio. E vamos falar de criptomoeda e Bitcoin no inverno. Né? Nesse momento triste aí para alguns, né? Tem a galera que fica triste. A gente vai falar sobre isso hoje lá no nosso bate-papo. O NAC calvo de cria, eu acho que o NAC ainda não vai estar calvo de cria lá não ainda. Eu acho. Não sei, né? Não sei. De repente o NAC pode aí surpreender. Quem sabe, né? Bom, e recados. Fora o recado de mais tarde hoje, então, a partir das 4 da tarde, lá no canal do Hold BTC 100, no Mundo Cripto Feminino também, no YouTube, Mundo Cripto Feminino, canal da Kátia. Então, galera, estão convidados, vamos
assistir. Espero todo mundo lá. Inclusive, a Kim deu uma ideia maravilhosa. A Kim falou o seguinte. Eu vou estar lá. E eu acho que eu vou fazer chamada. E quem não tiver é ban no Morning Crypto. Por uma semana. Se resolvam com a Kim. Eu apoiei. Porque assim, iniciativa dos moderadores, eu tenho que apoiar, eu apoio, né? A galera aí que tá dando uma força. Então eu apoio. Então assim, a Kim deu a ideia, eu achei uma ótima ideia, a produção também aprovou. Vocês que se virem. Cada um faz o seu corre aí, né? Cada um que se virem, né? A Kim vai fazer chamada lá hoje. Pois é, né? Deu a ideia. Então é isso, galera. Vamos lá pros recados, ó, mais recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Hardware Wallet, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, a última que eu tenho aqui, porque foram produzidas apenas 10 mil, eu consegui garantir 5 aí para sortear pro bloco, uma para mim e 5 pro bloco, né? Consegui garantir. E tá, é a última, é a décima, oh, que coisa, né? Hoje é dia 13 do 10, episódio 313, e será o 13º sorteio de Hardware Wallet que a gente faz aqui no Morning Crypto. Pois é, e depois dizem que 13 dá azar, né? Então, olha lá, 13ª Hardware Wallet, apesar que a Ledger Nano S Plus é a quinta. Não vacile, esteja com a sua inscrição em dia. E para se inscrever no canal, você pode utilizar gratuitamente o seu Amazon Prime. O mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Né, permite se inscrever aqui no canal e sendo sub no canal. Não toma ad na cara. Importante, não fica aí tomando ad na cara. Minera bloquitos mais rapidamente. Tem mais chances aí no sorteio. Né? Então é isso aí. Vai, cara, faz sentido se inscrever aí no canal, né? Não vacile. E fora que vê o preço aí da Hardware Wallet, né? Vê o preço da Hardware Wallet. É a 14ª moral, é isso aí, Welber. É a 13ª real, é a 14ª Hardware Wallet moral pro bloco. Porque lembrando, a Convex fez sorteio lá de Hardware Wallet e quem ganhou foi o bloco. Bom dia, Kim. Bom dia. Então, é a 13ª real, 14ª Hardware Wallet moral, tá? Presta atenção, fique, deixe o seu sub em dia. Então, estamos com 450 de meta, 118 já foram, 26% da meta já foi. Assim que chegar a 450, eu abro o sorteio. Comentar do BOE aumentando a compra de 100 bilhões de pounds? Não, na que eu nem trouxe para a live de hoje, porque, assim, no sobre notícia cripto mesmo, acaba... Eu vi a notícia, passou, eu falei, mas, tipo, sei lá, né? É do mercado financeiro tradicional, né? Influencia? Eu acho que, no final das contas, não, né? Não influencia, então, assim... É, aí passa batido, deixa para os especialistas de mercado financeiro aí, né? Deixa para os especialistas de mercado financeiro, aqui são mais genéricas. Fala. Hoje não é dia 13? Nossa, hoje a produção acabou de falar aqui que hoje não é dia 13. Por que que hoje é dia 13 na minha cabeça? Deixa eu trocar a data de novo aqui. Então não é 13 do 10. Pronto. Nossa, cara, eu tô doidão, mano. Hoje é dia 10. Que 13, mano? Eu tô no futuro, desculpa. Eu tava na máquina do tempo e eu acabo me confundindo. Eu erro. Assim, depois de um tempo você acaba errando, né? Tem feriado dia 12, é verdade. Eu falei do feriado, falei que é dia 13. Eu tô muito louco, mano. Que é isso? E se chama Bourbon com suco de laranja. Ou a falta dele, né, Nak? Ou a falta dele. A data tá errada ainda? Não, pô, a data... Ah, o senhor botou chapa! Vai, caceta de bote do inferno, mano!
Raios de bote, mano. Que inferno. Tá. Dia das Crianças, vamos ganhar NFT? Não, não vai ter NFT aí. Todo dia trollado pelo bote, mano. É que, cara, eu vou trocar a cor desse bote, velho. Eu vou trocar a cor do bote, não é possível. O bagulho passa, eu leio a mensagem, não vi quem escreveu, fui olhar o bagulho ainda. Fui enganar de novo. Nossa, mano. Botoshi virou maior aliado do chat. Pois é, cara. Que desgraça de bote do cão. Ah, bote. Esse bote fica zoando. Aí o dia dele tá contado, mano. Vai tomar um reset aí pra ficar esperto e deixar de ser tonto. E hoje a gente ficou de ver a variação do ETC, se estaria positivo ou negativo no programa de hoje. Foram 2.300 bloquitos de 5 participantes. 20% achou que estaria positivo e 80% achou que o ETC estaria negativo. Então, que rufe os tambores, vamos ver em que pé que ficou esse ETC aí. Como que ficou essa parada? Olha o chat! A galera aprendendo a fazer a leitura aí de mercado, né? Aprendendo a fazer a leitura de mercado, apesar de que, mano... Vamos combinar que foi muito no quase, né? Vamos combinar. Eu já sei o que foi. Isso é coisa do chat. Isso é coisa do chat. Teve gente aí que viu que ia perder a aposta. Foi lá e dampou ETC. Foi isso. Eu tenho certeza que foi coisa do chat. Viu que tá chegando o horário da live. Olhou lá e falou, ah, o que que é a aposta? Olhou lá e falou, putz, é ETC. Ah, meu Deus. Apostei em negativo. Tá positivo, o que que eu vou fazer? Foram lá e damparam, né? Então, 3.22 negativo. Quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu mal. Então, paga, marreco, passe os seus bloquitos. Mas eu já sei o que foi. Eu tô lesado hoje por causa da Imperial. 17 é número da sorte. 17 é o número da sorte, Afonso. Obrigado pela força aí, cara. 17 meses junto aqui, acompanhando o nosso trabalho, apoiando o Morning Crypto, dando esse suporte que é muito importante pra gente continuar produzindo esse conteúdo. Obrigado mesmo de coração, viu? Valeu pela força. Então, galera, é Major no Rio! É Major no Rio, Imperial no Major, cara! O último time... Pra última vaga a definir. Nossa, cara, não. Eu vou te falar. Eu e a Miriam, a gente tava morrendo, cara. Morrendo. A gente pulou ontem. A Miriam pulou mais que eu. Ela só faltou chacoalhar a televisão. Cara do céu. Quem acompanhou o jogo da Imperial ontem? Foi teste pra cardíaco, meus amigos. Foi teste pra cardíaco. Mas temos aí a onda verde. A onda verde é outra onda verde, né? Mas tá lá. Imperial conquistou a última vaga pro Major no Rio, no Challengers. E que jogo maravilhoso ontem. Cara, podia ser final de Major, aquele jogo de ontem. Podia ser final de Major. Assim, cara, a gente tava, tipo, infartando, assim, dando palpitação o jogo. Que jogo. E aí quem dorme, né? E aí quem dorme? Você vai dormir às 4 horas da manhã. Ainda mais daqui, né? Cara, o jogo da Imperial ontem, Bitburger. Que foi aquilo, meu amigo? Manda um I maiúsculo aí de quem viu o jogo da Imperial. Manda um izão aí no chat. Bitburger só não via Nuke. Cara. Você perdeu um jogaço. Meu Deus. Que jogo. Manda um izão aí. Cara. Então estamos mais um time, teremos 3 times brasileiros no Major, que acontecerá em final do mês. Começa no final do mês, cara. Dia 31 de outubro.
Dia das Bruxas. Dia 31 de outubro, então, teremos 3 times brasileiros no Major. 00 Nation, Fúria e Imperial. Contra tudo e contra todos. Meu Deus, meu amigo. Meu Deus. Bom. Né? Que maravilha. De CS, NAC. De CS, de Counter-Strike. Vai ter Major no Brasil, cara. O maior campeonato do mundo vai acontecer no Brasil. Começa agora no Rio de Janeiro. Começa dia 31. E vai ser o maior dos maiores. O campeonato tem 2 etapas. Tem o Challengers e tem o Legends. Seriam 2 palcos. Então, o Challengers é a última etapa que coloca a galera no Legends. E aí já são só os times galácticos, assim, né? Então, o Challengers nunca teve plateia. Nunca teve. Eles sempre jogaram o Challengers lá no, nas cabaninhas lá, né? Nos quiosquinhos deles fechado. E pela primeira vez na história dos campeonatos de Counter-Strike, vai ter o Challengers com plateia. Vai ter... Mano, vai ser muito grande. Essa parada vai ser muito grande. Vai ser muito grande. Assim, vai ser histórico. O jogo de ontem foi histórico. Vocês viram os caras falando, né? Eu tô até fazendo esse parênteses aqui porque tem que comentar. O que foi aquilo, cara? O próprio Fer, o próprio Fallen falaram... Olha, eles ganharam 2 Majors, né? Os caras ganharam 2... Não foi um, ganharam 1 Major, ganharam 2 Major. Eles falaram assim, o primeiro é histórico. O primeiro é histórico. Mas esse jogo aqui, a sensação é maior do que do segundo Major, de ganhar o segundo Major. Meus amigos. Bom... Datas históricas pro Brasil aí. Época de Major vai ser... Ó, o Bitburger, live de 24 horas acompanhando o Major, né? Quem dera. Quem sabe? Nunca saberemos. A gente não sabe. Mas a ESL, normalmente ela libera. É só fazer um cadastro lá e eles liberam. Mesmo pra streamers nanicos, assim, né? Que nem eu. Que elas liberam, vamos ver. Sei lá, eu vou pegar o direito, que nem eu fiz das outras vezes. Eu pego os direitos e se eu conseguir transmitir, eu transmito, né? Se não der, não deu. Mas se der pra transmitir, aí eu transmito. Foi legal, né, quando eu fiz a transmissão do Major da outra vez, né? A gente já teve Major, já teve Vavá, já teve uma porrada de coisa. Bom, voltando pra live. Já fizemos um parênteses aqui maravilhoso. Tem que relembrar, o dia de ontem, esse 9 de outubro de 2022 foi histórico. O jogo de ontem realmente foi histórico. Felipe, o CEO da Imperial, quase morreu, né, cara? Vocês viram os vídeos que o pessoal postou dele passando mal no sofá, cobrindo o rosto? Tipo, mano, coitado do Felipe, velho, ele passou mal real mesmo, passou mal de verdade. Né, o Liminha no final tirando o sarro dele lá, mas ele passou mal real, mano. Bom, galera, no final da live de hoje a gente vai ter sorteio de Satoshis naquele esquema, né? Satoshitos. Não vai ser QR Code hoje. Não vai ser QR Code. O esquema vai ser aí no sorteio. Mandou Satoshitos, tá no final da live, chegou lá. Pode ser sorteado, né? Então vamos falar de governos reguladores, vamos falar de Índia. F Índia, vamos falar de Estados Unidos, vamos falar de Dapper Labs, vamos falar de sanções à Rússia, vamos falar de Brasil, vamos falar de PayPal. Vamos falar de... Cadê? Putz, perdi aqui a tela. Meu mouse, cara, eu tô com F meu mouse aqui. Meu mouse, ele deu uma resetada no final de semana. E aí ele zoou todas as minhas configurações. Eu tô com o mouse agora aqui, essa configuração aqui pra, do normal, tá tudo errado. Eu passei o final de semana jogando Vavá, tava o mouse super lento lá, né, no meu, abaixo 240 EDPI lá. Mas agora tá muito rápido pra mim. Então vamos falar de PayPal, vamos falar de
Nossa, quebra de exchanges, default de exchanges. Continua a treta. Vamos falar de Binance e treta da HNT, da Helium. Treta. Vamos falar de Bitcoin Hash Rate. Vamos falar de Ethereum e Security. Ethereum é Security? Vamos falar de Irã. Vamos falar de Irã. Vamos falar de Solana. Solana. E vamos falar de Decentraland F. Decentraland F. Metaverso. F. Metaverso. Mas vamos começar lá pela Índia. E não é sobre o novo controlador que está chegando no Valorant. Não é o novo controlador que está chegando no Valorant. Aí o cara é o Waterbender. Waterbender. Né? Então, não é sobre esse cara. É outra história da Índia. A Índia está lançando o Rupee Digital. Então já não bastava cobrar imposto aí entre 30% e 50% de todas as transações cripto, né? Aí os caras resolveram agora lançar o E-Rupee, né? O seu dinheiro digital lá. E vai lançar. Eles lançaram um paper, não tem muitas diferenças do restante das CBDCs que a gente já viu. Muito parecido com os modelos que a gente vem lendo sobre, né? O que pode acontecer nos Estados Unidos, o que pode acontecer no resto do mundo, né? Não tem nenhuma novidade em cima da criptomoeda. Em si é um dinheiro emitido pelo governo que vai controlar a população ainda mais, embora eles propaguem aí para a população que vai ser bom para eles. A gente sabe que, no final das contas, não vai ser, né? Então tá aí. A Índia, depois de entender bastante como funcionam as criptomoedas, taxar tudo que pode e não pode lá, as exchanges sofrendo para se manterem abertas, agora sai o paper do E-Rupee. Se vocês tentarem baixar no link oficial, o link tá... Vou colar o link no chat aí, mas provavelmente você não vai conseguir baixar se não for através de uma VPN, tá? Mas eu baixei na VPN e trouxe para vocês. Então, eu conectei lá na Índia, consegui acessar, porque é do governo, tá num link do governo aí, e só consegui através de VPN. Não sei se é por causa do IP estoniano, que muita gente confunde com IP russo, ou se aí do BR, de repente, você vai conseguir acessar esse PDF de boas aí. Mas então, o governo lança um paper oficial aí, mostrando até as motivações para CBDC. Né? A justificativa deles é através da justificativa de outros países, né? Querendo diminuir o dinheiro em papel, popularizar a aceitação de uma forma de dinheiro eletrônico, como a Suécia. Aí fala que as jurisdições têm um número significante de cash, né? E eles querem fazer essa emissão mais eficiente. Emissão mais eficiente, entenda. Não tem que gastar energia, não tem que colocar controles antifraude, porque a moeda ela vai ser criada a partir do clique de um botão. Tá? Abriu o Bitburger? Beleza. Para mim não tá abrindo, de jeito nenhum, só via VPN. Para mim não consegue acessar o site por nada. Tá bloqueado lá e foi por VPN e aí abriu. Eles colocam exemplos, né? Dinamarca, Alemanha, Japão ou mesmo Estados Unidos. Eles falam de países com barreiras geográficas restringindo o movimento de cash, de dinheiro para lá e para cá, né? Tem uma motivação maior para ir para CBDC. Aí eles falam como, por exemplo, as Bahamas, o Caribe... Né, com as ilhas, as pequenas ilhas lá, o transporte de dinheiro de um lado para o outro, para eles acham que é complicado. Então tá aí outra justificativa. E a última justificativa aqui, a quarta justificativa, diz que o Banco Central procura ir de encontro aí às necessidades públicas de dinheiro digital, de digital currencies, né, manifestadas pelo uso, pelo aumento do uso de moedas virtuais privadas, que poderiam trazer
danos muito grandes ao mercado, consequências muito ruins para o mercado. Mai Maeda. Bom dia, blogueirinho. Blogueirinho, sou eu, blogueirinho. Eu não sou blogueiro, não, eu não escrevo em blog. Aliás, meu blog tá mó abandonado, Mai Maeda. Meu blog tá muito abandonado, mas obrigado de coração pelos 13 meses, tá? Obrigado de coração pelos 13 meses. Mas meu blog tá mesmo abandonado, eu precisava dar um tapa no blog lá. Eu não conseguia achar um blog decente, descentralizado. Eu queria um que indexasse no Google, né? Porque assim, blog descentralizado tem um monte. Agora, blog descentralizado que o Google indexa, essa que é o problema. É, não fala mais blogueirinho, né? Agora é influencer. Eu sou anti-influencer. Anti-influencer. É, o time de marketing lá tá querendo me transformar em influencer, né? Meu Instagram lá tá mó bonitão agora. Né? Tem vídeo, tem lista, tem reels, tem uma porrada de coisa. Ai, meu Deus. Pois é. Continuando aqui, ó. Nos Estados Unidos, indo agora, né, de Índia para Estados Unidos. Cara, um maluco, ele vendeu 5,3 milhões de dólares em drogas, cobrando em criptomoedas nos Estados Unidos. E ele foi preso, sabe por quê? Porque as drogas eram falsas, não entregava. Mano do céu! É brincadeira, velho! O maluco foi preso porque eles disseram que o cara tava lavando dinheiro. O cara tava lavando... Não foi por ter vendido drogas. Ou estar no mercado, na Darknet, aí vendendo tóxicos, né, pra galera. Drogas ilícitas. Não, eles disseram que o cara tava lavando dinheiro, mano. Tava lavando dinheiro. Ele não estava entregando. Provavelmente alguém foi no Reclame Aqui, né? Provavelmente alguém foi no Reclame Aqui dos Estados Unidos fazer uma reclamação que não recebeu as drogas que ele havia comprado. E aí o cara foi preso, mano. O cara fez 5,3 milhões de dólares cobrando em criptomoedas, em Bitcoin e outras. Né? É que os usuários, muitas clientes, né? Eles tratam como cliente aqui, não nem usuário. É, usualmente usavam bitcoins para comprar as drogas. Mas também usavam outras criptomoedas. É que é muito mais legal para a mídia falar que o bitcoin estava sendo usado para comprar droga, né? É muito mais legal para a mídia fazer isso. O Gabriel Sanz falou, ele estava lavando dinheiro ou as drogas? Scam em venda de drogas. Putz, cara, essa aqui foi muito mind-blowing, assim. Minha cabeça explodiu, velho, a hora que eu tava lendo. Né? Ele falou, ó, e o cara usou outras instituições, também o nome do cara é nome estranho aí. Também, não é. É. Aí o cara também usou outras instituições, usou Bank of America, Citibank, JP Morgan, Wells Fargo, né, aí... Criou um monte de conta falsa nos bancos, tudo. O negócio do cara era vender droga falsa, mano. Aí, mano, o cara em 500 transações teria feito aí aproximadamente 620 bitcoins, de acordo aqui com o artigo. Bizarro, né? Bizarro. E agora indo pra Rússia, cara. A Dapper Labs, o que aconteceu? A Europa, na semana passada, eles emitiram um comunicado banindo todas as contas russas no território europeu. Então, se você tem uma exchange, você não pode ter conta russa de nenhum tipo. Endereço é russo, banido. Telefone russo, banido. Nome russo, se bobear, se vacilar, baniu. Né? Contas de russos lá. São sanções muito novas aí que a Europa colocou contra a Rússia. Aliás, tá feia a coisa lá, né? Parece que a parada tá escalando. E aí, mano? É o problema, se chamar Igor, tá banido, né? Coitado dos Igor lá, né? Eu tenho um brother que chama Igor. Igor. E aí, meu? Pois é. A Dapper Labs
Dapper Labs. Aquela criadora lá dos CryptoKitties, aquela criadora do Flow BTC. Aquela que criou aí os Top Shot lá da NBA. O cara, os caras, né? Eles começaram a banir as contas que eles, das wallets, olha só. Eles começaram a banir as contas das wallets nos serviços de custódia deles, onde eles têm serviço de custódia. Eles já começaram a fazer o banimento de wallets que tenham, sejam provenientes aí da Rússia. Isso é bizarro, né? Isso é bizarro. Será que vai chegar um momento em que os caras vão começar a palhaçada de detectar o IP de onde você manipulou a sua wallet? É, a sua wallet não identificada, a wallet sem KYC, vão banir também? Ricardo, bom dia. O que eles estão falando? O que, que eles falaram? Agora é proibido fornecer carteira, conta ou serviços de custódia de criptomoedas de qualquer valor para contas com conexões com a Rússia, independentemente do valor da carteira. Eu vou te falar que eu acho que os caras abrem um precedente muito ruim para os caras. E eu acho que isso é uma coisa bizarra. Apesar, vamos lá. A Dapper Labs, criadora lá do Flow Blockchain, do Blockchain Flow, eles têm uma plataforma lá onde as pessoas podem adquirir, visualizar os NFTs do Top Shot. E aí eles falam aqui. Se você adquiriu o NFT antes, ele está na sua wallet, ele é seu. Mas a sua conta na nossa plataforma está banida. Eu acho que é muito perigoso para uma empresa na posição da Dapper Labs tomar atitudes como essa. Eu acho perigoso. Porque assim, é um fio de cabelo para as coisas se confundirem entre Dapper Labs, dona da plataforma que cria e lança NFTs e faz o projeto Top Shot da NBA e tem outros NFTs lá. Essa é uma. Separar isso aí do Blockchain Flow e do restante dos projetos descentralizados que os caras têm. Meu amigo, isso aí pode dar um revés para a plataforma como um todo, porque é um fio de cabelo, a linha a ser cruzada, ela é muito tênue. Até chegar ao ponto, de repente, de falar assim, olha, estamos banindo os IPs que acessam o wallet, porque para acessar o wallet deles lá, tem aplicativo lá dos caras. E aí os caras vão e banem por IP, porque você tá vindo por IP lá da Rússia. Porque vão usar desculpa, olha, isso aqui é uma continuação aqui da decisão dos reguladores europeus. Eu acho que é uma linha muito tênue para a instituição que está dos dois lados tomar partido. Eu acho que isso aí, cara, isso aí pode trazer um revés para os caras como um todo, né? Tanto é que a galera já tá nos twitters da vida soltando o verbo. É óbvio que a galera não deixou quieto, né? É óbvio que a galera não deixou quieto. Se você está congelando contas, você está censurando ativamente em uma indústria que foi fundada em torno da resistência à censura. Ué, tá errado? Tá errado? O cara tá errado? Né? E os caras responderam lá. Essa treta tá feia. Estamos trabalhando rapidamente para entender todas as implicações dessas sanções em nossa comunidade. E, claro, enviamos comunicações para todos os portadores de carteiras da Dapper impactados e também para toda a nossa comunidade da Dapper. Blá, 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 né, Dapper Labs? Eu vou falar, vou ser bem sincero assim. Não curti. Acho que eles deram um passo grande demais para uma direção que não tinha ninguém importunando os caras. E se eles estivessem a favor da liberdade dos usuários,
dos fundamentos do porquê as criptomoedas, o Bitcoin surgiu e da onde eles são origem, né? Eles só existem hoje por causa do Bitcoin, que tem uma bandeira muito clara. Anticensura, liberdade para os usuários, né? E os caras estão indo muito contra isso. E aí eu vou te falar, eu achava até legal. Agora eu topar com os caras. Achei absolutamente desnecessário. Fica aqui, então, a minha reclamação aqui, cara, sem brincadeira. Não acho que eles foram pelo caminho correto. Muito pelo contrário, foram por um caminho muito errado, que é censurar contas dos usuários aí. Ah, mas a regulação europeia. Regulação europeia, né? Tá aí, regulação europeia tá aí. Agora, não sei. QR Code. QR Code no chat. QR Code na tela, no chat não. Tá na tela aí o QR Code, tá? Então, muito ruim isso aí que os caras fizeram. Achei que foi gratuito. E... não é por aí. Não é por aí. E vamos lá, tem um post bacana aqui do Gustavo Bertolucci, lá na Live Coins. Gosto muito do trabalho dele, viu? É, o Gustavo fez um post, ele levantou a quantidade de empresas no Brasil que declararam ter criptomoedas para o governo. Pois é, meus amigos, pois é. O número agora é oficial. 12.053 CNPJs, CPFs não, CNPJs, únicos, declararam criptomoedas no mês de agosto no Brasil. Sinceramente, eu acho que, cara, eu não esperava um número tão alto assim. Eu acho 12 mil empresas declarando ter criptomoeda no BR, eu vou falar que eu achei interessante. Eu achei interessante. Eu achei... essas são as que declararam. Então, DMHV, eu não imaginei que tivesse... então, essa que é a questão. Se as que declararam chegaram pro governo e falaram, ó, eu tenho criptomoeda. O cara bateu no peito e falou, eu tenho. Imagina as que não tem. Eu não esperava um número tão alto. Mais de 12 mil. Eu nem sabia, cara, que era acima de 10 mil empresas. Com criptomoeda. Mais de 12 mil empresas declararam possuir algum tipo de criptomoeda, aí seja qual for, né? Seja qual for. Cadê aqui, ó? E as operações declaradas? O USDT, no mês de agosto, 79 mil operações. Valor total das operações, 7 bilhões de operações. Valor médio por operação, R$92.768. Segundo lugar, BTC. Número de operações no mês de agosto, 2.113.945. Cara, agora eu tenho uma pergunta aqui. Aqui na legenda tá criptomoedas com maior valor total de operações declaradas por brasileiros para a Receita Federal em agosto de 2022. São os brasileiros declarando? Ah, fiz uma transação aqui, ô, Receita Federal. Anota aí. Fiz outra aqui, Receita Federal. Anota aí. Número total de operações, 1.426.116.404.7. Valor médio por operação, R$674.6. R$674.60. Ó, vou falar pra vocês, sinceramente, eu não sei se seriam mesmo os brasileiros declarando. Ou se essa é aquela declaração automatizada que as exchanges estão fazendo para a Receita.
Declarações de criptomoedas e CPF, CNPJs em agosto, segundo Receita Federal, reprodução. Cara, assim, eu não sei. O que vocês acham, chat? Vocês acham que são as pessoas que estão declarando ou vocês acham que são aquelas informações das exchanges mandando diretamente para a Receita Federal e eles só estão contabilizando e publicando? Parece de exchange, né, cara? Olha só. Vai, as pessoas foram declarar 2.113.945 transações só no mês de agosto, os brasileiros. Só de Bitcoin. Mais quase 1.2 milhão aqui de Ether. Cara, o brasileiro só faz, é o que a Miriam falou, o brasileiro só faz declaração de IR, quando muito, né? Quando muito. Eu acho que é informação das exchanges, cara. Eu acho que é informação das exchanges. Eu acho que não é informação, assim... Pode ser ECAC. Ah, eu não acredito, cara. Eu não sei. Eu acho... Que os caras estão mandando, cara. Assim, ó. Isso aqui é resultado de API direto dos caras conectada lá. Falar de brasileiro, toma aí, governo. Ó, de brasileiro, toma aí. É, diz que essa semana vai ser votada, André. Diz que essa semana vai ser votada. Eu tô esperando confirmação. Não tem confirmação ainda. Ó, DMHB falou, o pessoal compra cripto em exchange achando que não vai precisar declarar. Não precisa, a exchange faz isso pra você. A declaração do imposto de renda é só pro governo te encher o saco e gastar seu tempo, porque a informação eles já têm. É só pra te encher o saco, fazer você perder tempo. Eu tenho certeza, cara, assim, ó, nada tira da minha cabeça que isso aqui é informação prestada por exchange. E se for, os caras ainda separam o público entre masculino e feminino. De acordo com essa informação aqui. Mas no IRPF já tem campo Bitcoin nos bens e direitos. Mas concordo, André Julião, mas não tem... O pessoal não faz mensalmente. O pessoal não faz, você não faz declaração mensal. Tipo, ah, eu comprei, eu vendi. Porque isso aqui é declaração mensal. Anual, sim. Mas é que essa aqui saiu agora do mês de agosto. É a informação que tá disponível lá. É isso que eu acho. Por isso que eu acho que é exchange. Cara, isso aqui é bizarro. Isso aqui é bizarro. E fiquem espertos. O Edilson mandou ali. Tava sabendo algo da bug da LND, da Lightning. O quê? Resumo do problema. A grosso modo, obviamente, perdoe-me aqui qualquer imperfeição técnica, a ideia é fazer o máximo de gente entender e não ser absolutamente rigoroso. Uma transação Taproot gigantesca foi feita na L1 do Bitcoin. Uma transação Multisig 998 de 999, ou seja, requeria 998 assinaturas das 999 possíveis para ser feita. Quando, de fato, as 998 assinaturas assinaram, essa informação foi revelada e ficou enorme. Eu acho completa... não, aí que já é outra história do Chacal. Então, mas a gente já tinha falado aqui sobre transações serem enormes nas Multisigs, né? A gente já tinha falado. As transações, por causa da característica da Multisig, tem live, a gente explicou isso já aqui, né? Fazer uma Multisig de 10 mil signatários é praticamente impossível no Bitcoin. É ficar muito grande a transação, né? Porque você precisa colocar a chave pública de todo mundo. E a Taproot, isso veio quando eu fiz aquela live explicando
o que seria o protocolo, o Taproot, o que viria nesse protocolo, o que eram as assinaturas Schnorr, né? o que era esse tipo de assinatura digital Schnorr, e como que ela impactaria o Bitcoin. E, então, a Schnorr, você tem uma assinatura digital desse tamanho que você pode ter 10 mil assinaturas que ela vai validar. Enquanto se fosse fazer uma a uma no método tradicional que o Bitcoin tem hoje, você precisa das 10 mil chaves públicas, você precisa das 10 mil assinaturas todas juntas na transação. E fica gigantesco, né? Era para ter sido só mais uma transação comum, tanto para o Bitcoin quanto para a LND. E para o Bitcoin, foi normal. Você só tem problemas, cabendo no bloco, é gol. Blockchain não parou. Mas a Lightning, por conta de uma configuração antiga e desatualizada do nosso node Bitcoin subjacente, tinha um limite para o tamanho de uma transação. Derivado da Segwit V0, lá atrás. E restringiu a transação pelo espaço no bloco da Lightning. Isso. Não vejo nada demais também. Né? Transação gigante no blockchain do Bitcoin foi de boas. Na transação na Lightning, não foi de boas, né? Mas é a correção simples que o pessoal faz. A rede não para por causa disso, não. Ó, no relatório colocaram que a média de transações é de 600 e poucos reais. Então deve ser das exchanges mesmo. Muito provavelmente. Muito provavelmente. E fora isso, no Brasil tem mais notícias do Brasil, né? Ali, a polícia brasileira emitiu uma ordem de prisão para o sheik do Bitcoin, o sheik das criptos. O sheik das criptos. Francis Lei Valdevino da Silva. Tem mais de 20 ordens de prisão contra o cara nesse momento. E ele teria aí... num esquema Ponzi, de acordo com a reportagem, num esquema Ponzi, ele teria levantado mais de 767 milhões de dólares. Sabe desde quando que o cara estava operando? Desde 2016. Esses caras não são parados nunca. É inacreditável como a nossa polícia, ela tem a capacidade de monitorar as transações dos usuários, quer sancionar, quer tributar, tarifar, confiscar, quer fazer o diabo. Mas os caras que estão fazendo esquema Ponzi multimilionário, cara, mais de 4 bilhões de real. Esquemas Ponzi multibilionários desde 2016, agora que sai a ordem de prisão pro cara. Busca e apreensão. Prisão. É brincadeira, né, ô governo? Tá de brincadeira comigo. Nossa, menino colocou saudade que época de... saudade da época em que shake era só aqueles que a Luciana Gimenez vendia no Super Pop. Que bela referência, hein, produção? Porra. Que vergonha, mano. Que bela referência. Mas é isso, então. Veja só você. Agora saiu o shake das cripto. O shake das cripto aí. Ah, mano. Tem que prender, cara. Tem que prender, mano. Cara, é inacreditável. Sério, isso aqui me tira muito do sério. Me tira muito do sério. Eu acho muito palhaçada. Continuando. Agora vamos falar de PayPal. Rapidinho aqui. Vamos falar de PayPal. O PayPal mudou suas políticas na semana passada. Final da semana passada. E fez uma publicação. Obviamente as pessoas leram, né? E viram lá que eles tinham colocado nas políticas do PayPal que eles iriam taxar as pessoas em até 2.500 dólares caso fossem pegas disseminando informações falsas na internet.
Mas aí você pensa, pô, não, isso é para pessoas disseminando informações falsas no PayPal. Não, não, meu amigo. O PayPal simplesmente alterou sua política e se você fosse pego pelos agentes do PayPal, né? Não são nem agentes do FBI ou da CIA, agentes do PayPal. Se fosse pego compartilhando, disseminando qualquer informação falsa, eles estavam se dando o direito de confiscar $2,500 da sua conta. Creia. Isso é isso que empresas centralizadas fazem. Por isso da importância de você ter o seu dinheiro descentralizado. PayPal tem que ser só um caminho. PayPal não deveria ser utilizado como banco também, né? Então tá aí. PayPal conseguiu, teve o dom. O que aconteceu? A comunidade nos Twitters da vida destruíram o PayPal. Destruíram. Os caras caíram matando em cima do PayPal. Com razão. Mas com razão. PayPal chega no final de semana, no final da semana aí, todo cheio de... Ah, Opsit. Você tem dinheiro com a gente aqui? Beleza. Tem conta no PayPal? Beleza. Pode continuar tendo sua conta aí, mas... Compartilhou aí que... Sei lá. Desinformação. Eu ia falar umas aí, mas eu não quero treta. Compartilhou desinformação aí? É, o Elber mandou. É pay? É pau na sua cara. Pois é. Pô, foi horrível, mas foi muito boa, Elber. Foi horrível, mas foi muito boa. Né? Aí... Obviamente, tiveram um revés monstruoso nas redes sociais aí do PayPal, né? Falaram que não era bem assim, que não sei o quê, mas a galera compartilhou print screen, mano. A galera compartilhou print screen, a galera não deixou quieto, não. A galera veio com print screen aí, ó. Violação para essa policy constitui violação do agreement de PayPal. E pode estar sujeito a danos, incluindo a liquidação dos danos de $2,500 americanos por violação. Por violação. Ele diz aqui, você é responsável por estar de acordo com todas as leis aplicadas aí, né? E o uso do serviço do PayPal. Cara. Aí os caras voltaram atrás, né? Voltaram atrás, falaram, cara, saiu, foi errado, foi escrito, foi redigido de maneira errada. Rodrigues Costa Neto, obrigado aí pelos 7 meses, cara, valeu pela força. Então o PayPal voltou atrás, falaram que a informação era incorreta, que o PayPal não tá multando as pessoas por desinformação. Essa linguagem nunca deveria ter sido incluída na nossa policy e tal, os times já estão trabalhando lá pra corrigir. Pois é, mas só veio depois que, cara, a galera caiu matando no Twitter. A galera entrou pesado no Twitter, os influencers de verdade, influencers real, né? Os caras caíram matando, cara, envolveu Elon Musk, David Marcos, mais uma galera aí. E não era só sobre qual conteúdo contra o PayPal, não. Qualquer tipo, a forma como eles puseram, qualquer tipo de conteúdo que fosse conteúdo falso, eles poderiam te taxar nas redes. Só pelo fato de você ser cliente do PayPal. Bizarro, né? Então, mais uma vez aí, a importância de você ter a posse real do seu dinheiro. E como faz? Sendo dono da chave privada. Como faz para ser dono da chave privada? Você abre uma wallet, cria uma wallet, guarda sua chave privada de uma maneira super segura e transfere suas criptomoedas e seus recursos para esta wallet. E ela fica com você, na sua mão. Tá?
porque deixou na, no, na conta dos outros, sempre falo, você, ela pode ser subtraída, confiscada, bloqueada, roubada, hackeada. E o PayPal veio aí mais uma vez para nos lembrar do porquê da existência do Bitcoin nesse mercado. Né? Aquela wallet será sua até após a sua morte. Pois é, DMHV. Se você não tiver um projeto aí de sucessão, você levará ela pro caixão, né? A Mônica Cristina perdeu a chave privada e a wallet no mar. É, então, tava uma onda aí, cara, a galera querendo fazer transação do iate, né, Mônica Cristina? Fazendo transações do iate. E aí, putz, meu, uma galera, não sei o que aconteceu, se foi onda, né, aquelas ondas gigantes, maremoto e tal, virou barco, foi tudo por água abaixo, literalmente, né? Fiquei sabendo disso aí de uma galera. Fiquei sabendo de uma galera. Acontecendo mesmo. Acontece, né? Acontece. Né? Tsunami, né? Pior que tsunami em alto mar nem aparenta, né? Nem aparece. Nem aparece. Bom, vamos continuando. Continuando. F PayPal. Então, um F gigantesco pro PayPal. Pro PayPal, a gente pode falar o seguinte aí pro PayPal, né? Depois dessa. PayPal, amigão de todos, quer ter o dinheiro da internet aí nas mãos de todo mundo. Pro senhor, eu só tenho a dizer... DMHV perguntou ali no chat. Precisa declarar o que você tem na wallet pra receita? Precisa sim, DMHV. A receita pede pra você encarecidamente declarar o que você tem de criptomoeda. Por isso, eles criaram um campo pra isso. Tá direto quando você preenche aí o seu imposto de renda. Tem um campo lá para você declarar voluntariamente quanto e quais criptomoedas você tem. Tá? Então tem sim. A Mônica Cristina, o negócio é Itaú SA, né? É, também acho. Itaú SA é o que há. Gol, né? Gol, Itaú, Bradesco. Ações de banco da Petrobras e de agência de empresa de voo, né? Aeroempresa que chama, né? O Toshi mandou uma muito boa. Eu também declaro para as criptomoedas. Bitcoin, eu te amo, Bitcoin! A maior declaração de amor aí, né? O Toshio acabou de fazer a declaração dele aí, ó. Bitcoin, eu te amo, né? O Toshio vai fazer a declaração aí. Que maravilha, Toshio. Que maravilha aí, ó. Declaração do Toshio. Ô, Bitcoin, eu te amo. Tá declarado, né? Tá declarado. Putz, ó. Cara, acordaram com tudo hoje. Os caras acordaram com tudo. Bom, mais uma exchange quebra da default, não paga as contas. É uma exchange lá da Coreia do Sul e quebrou, não conseguiu fazer o repagamento aí da sua dívida para um protocolo de empréstimo descentralizado, TrueFi, de 3,4 milhões de dólares e deu default. Isso aqui tudo ainda, olha só, vocês lembram quando aconteceu Terra Luna? Eu falei que o problema ia se prolongar por muitos meses ainda, né? Que não tinha acabado. Ah, é só Celsius, Voyager e Three Arrows. Não, de forma alguma, né? A gente continua ainda os resquícios de várias exchanges ainda que ainda vão continuar aparecendo. Óbvio que a onda é menor agora. Mas elas continuam aparecendo, para vocês verem a lavada que deu no mercado dessas empresas aí que ficam fazendo brincadeirinha no cassinão dos DeFi, né? Lá no cassinão dos DeFi. E pega daqui, pega de lá, alavanca aqui, alavanca de lá. Na hora que vai ver, quebrou tudo, né? Celsius, que vergonha. Semana passada... As últimas coisas que apareceram da Celsius aí foram vergonhosas. Vergonhosas. Mais de 55 milhões de dólares que os sócios sacaram semanas antes aí de declararem falência. Tá ruim, né, pra empresa? Tá ruim, né? Os caras vão lá, saca 56 milhões de dólares e aí chega... Ah,
Faliu, né? Faliu. Pois é. E treta, mais treta, mais exchange, treta de exchange. A Binance, começando essa semana, delistou a HNT, diversos pares da HNT. Helion F. O que aconteceu? Os caras foram lá e delistaram. O pessoal da Helion ficou pá. Falou, cara, não faz sentido. Não tem base pra delistar a Helion. Só que acontece, a Binance, ela veio aí, falou que, olha, a gente precisa manter nossos padrões altos. Nós temos altos padrões aí, precisa manter. E a gente pode resolver delistar se um asset, se um ativo, tiver alguma mudança ou na indústria, né? Ou nos seus padrões. E aparentemente a Helion, que era um blockchain que a gente já tinha visto os números da Helion há meses atrás aqui no Morning Crypto, vendo que o uso do blockchain estava pífio. Pouquíssimas transações, e eles mesmos estavam vindo a público dizer que, cara, ninguém usava. A Helion, para quem não sabe, é aquele blockchain onde as pessoas colocavam hotspots, disponibilizando hotspots, para tentar fazer a maior rede de Wi-Fi do planeta, né? E aí as pessoas que implementavam o hotspot, por deixar o hotspot ligado, a pessoa ganhava a moedinha dos caras. Basicamente era isso que fazia, tá? Por exemplo, aqui na live, você está assistindo Morning Crypto, por assistir o Morning Crypto ao vivo, você está ganhando a moedinha do programa. Na Helion, se você instalasse o hotspot dos caras para dar sinal de Wi-Fi, você ia minerar a moedinha dos caras. A expansão da rede estava minúscula. A adesão à rede, minúscula. Ninguém usando, ninguém comprando os hotspots, ninguém implementando. Aí os caras, duas semanas atrás, virou e falou, olha, a gente tá aqui desenvolvendo o próprio blockchain. Tá um puta perrengue, porque tem que ficar dando suporte no blockchain. E, cara, dá muito trabalho ter um blockchain. Dá muito trabalho ficar corrigindo o bug. Vê aí Solana, que não consegue parar de pé, né? Consegue ficar ligada. Aí, e era caro comprar o hotspot ainda por cima, né, NAC? É caro. O cara comprava um hotspot pra ter o retorno do hotspot sem ter transações acontecendo na rede. Tipo, pra daqui 1000 anos, né? Modo de dizer. Então, tipo, tava muito ruim. Ninguém tava usando. Hotspot caro. A rede só faria sentido se tivesse uma larga adesão. Levantaram dinheiro pra caramba. E nada. Aí, semana passada, eles falaram o seguinte. Olha, a gente tá tendo vários problemas aqui pra manter o blockchain. Porque tem que desenvolver inovação. Precisa manter atualizado. E tem tentativa de hack. Tem uma porrada de coisa. Eles tiveram a maravilhosa ideia de abandonar o próprio blockchain e ir para onde? Para Solana. Pois é, o projeto Helion está em fase de migração para Solana neste momento. Eles falam assim, a gente fica com uma dor de cabeça aqui, tentando botar o blockchain de pé, vamos mudar para um blockchain que já deixa eles, né? Pelo menos a gente tem alguém para botar a culpa. Vocês se lembram? A Helion ficou fora do ar também. A gente vai ter alguém para botar a culpa. E aí foram para Solana. Estão migrando os tokens, migrando o blockchain, migrando tudo para Solana, para culpar a Solana que ficou fora do ar. Né? Não eles. Pois é. Pois é. Creia. E aí, terceirizar a culpa, né? A culpa é minha, eu boto em que eu quiser, né? Terceiriza a culpa. Aí chegou a Binance e falou assim, olha, se tiver uma mudança na indústria muito grande, a gente quiser proteger nossos clientes aqui, a gente vai... O que isso mostrou? A facilidade da Helion de fazer essa migração prova que ela é extremamente centralizada. Absolutamente centralizada.
tá nas mãos de muito pouca gente, né? A Binance virou e falou, ó, melhor não. Foi lá e delistou. FHNT. Hoje, eu tenho que lembrar de abrir as apostas pra HNT no final da live, porque a coisa tá muito feia. Tá muito feia. Como que é, seu Botoshi? O Bitcoin já é uma pamonha? Vai mais rápido? Mas pamonha já tem uma pamonha aí no chat, né? O Bitcoin vai ser uma pamonha mais rápido que a pamonha? Que a nossa pamonha? Né? Tem uma aí, né? Coitado da Kim, ó. Olha só o seu Botoshi. Prestem atenção. Seu Botoshi, ele já tá tentando furar o zóio do Elber e da WB400. Tá lançando a própria exchange. Ele já falou que quer fazer, dar os próprios golpes. Seu Botoshi já quer dar o próprio golpe. Aí chega o seu Botoshi agora e vem furar o zóio também da Kim. Querendo substituir a Kim. Já vai chegar, ó. Pois é, pamonha é pamonha. Pamonha é rápida, tartaruga é tartaruga. Vai vendo. Vai vendo, já furou. Usou até do tropeço, né? Seu Botoshi tá que tá, mano. Então, voltando. Quem tem um site pra saber a lata da demônia? Um site pra saber a lata da demônia. Tem, chama Instagram. Você quer saber qual a lata da demônia? Chama Instagram. Vai lá no Instagram que você vai conhecer a lata da demônia. Ó, o André Julião falou que Bernanke acabou de ganhar o prêmio Nobel da Economia. Criador do Quantitative Easing. Mudaram o nome de impressão de dinheiro infinito. Quantitative Easing, né? Impressão infinita. É que não existe um Nobel de Economia. Tem um que é equivalente ao Nobel de Economia, se eu pouco me engano, né? Nobel de Economia mesmo, parece que não existe. É tipo um prêmio que seria equivalente, né? É, pois é. Reni Siqueira, tamo aí, cara. O Putin tá pistolinha porque explodiram a ponte dele. Pois é. É, eu até falei mais cedo aqui, a coisa deu uma escalada lá, não tá... Pois é. Nobel de Marketing, né? Pois é. Então, vou voltando à live. HNT, vou abrir as apostas de HNT hoje no final da live. Tá? Depois da corrida de cavalinho. Bom, cadê aqui? Ah, sim, esse post aqui eu achei ele interessante, porque ele mostra que depois que teve o merge do Ethereum, o preço das GPUs já deu uma estabilizada, né? Já deu uma estabilizada. E agora o Ethereum não usa mais mineração Proof of Work, que utilizava GPU, e usa mineração através, validação através do Proof of Stake, onde basta ter as moedas e aí ela faz o Proof of Stake e você tem o poder de validar blocos através do poder econômico. Sintetizando, é isso, né? E aí... Caramba, eu trouxe o artigo errado. Cadê o artigo que mostra o preço das... Aqui, ó. As mineradoras. É esse post. Este post. Tinha errado. Ó, a RTX 3090 Ti caiu 24% só de agosto para setembro. E total 49%. Olha o preço da placa. Pô, vou falar que né? Você olha assim, você fala assim, dá até uma coçada, né? Olha o preço da RTX, a Ti, $1,030, o menor preço encontrado no mercado. A 3090 normal, $960. A RTX 3050, que é a minha, que é essa aqui que eu tenho,
que já dá uma zingripada de vez em quando, $275. Mas ela caiu só 10%, né? Mas, cara, vamos combinar? Que olha o preço da RTX 3090 no mercado. $960. Vamos combinar? E olha... Pressão, hein? Pressaço. Tá chegando a 4090. Não, mas tô falando da 3090, que é a que tá no mercado, né? A outra ainda não chegou. Vamos ver que preço que ela vai chegar. A 3090 é uma baita de uma placa. É uma baita de uma placa. Eu que tenho a 3050, já fico feliz com a 3050. Ó, pra fazer a live com a 3050, ela já segura uma live dessa numa boa. A 1080p, 60 frames por segundo. Já segura numa boa. A MHV falou, a 4090 no BR vai custar uns 15K. Isso é triste, né? Isso é triste, porque aqui, nos Estados Unidos, lá $960, pô, menos, mil dinheiros, né? Mil dinheiros a 3090. 1030, 960 é mil dinheiros. Pra chegar no Brasil a 15K. Pô, mano, dói demais na alma, não dói? Dói demais na alma. Peter Flag falou que baixou o preço no Brasil consideravelmente. Peter, já que você tá aí, bom dia, meu caro. Bom dia. Assistiu Imperial ontem? Certeza, né? Certeza. Peter, que é outro fã aí de CS, né? Ó, o Peter tem uma RX 5700 XT, que bebe energia igual a Opala bebe gasolina, mas tem um bom custo-benefício. Pois é, já contei aqui na live, né? Eu tinha um Opala 6 caneco a álcool. Fez caneco a álcool, mano. Meu amigo, se tu acha que o Opala bebia gasolina, meu álcool, velho. Meu álcool, na boa. Ai. Mas na época que eu tive, eu pagava 30 centavos de real o litro do álcool. Ó, faz tempo. Faz tempo. 30 centavos de real o litro do álcool. O Peter assistiu, quase faleceu e sobreviveu. Estamos na mesma, Peter. Estamos na mesma. Eu só tô babando aqui ainda, porque, né, nessa brincadeira eu fui dormir tarde pra caramba. Anos 50 aí. Dá printinha pra Mônica? Printinha na Mônica? Pra deixar esse tipo de gracinha de lado? Trintinha. Trintinha na Mônica. É. É, pra ver como que é a gracinha. Toma trintinha, tá? Trintinha aí. Ainda fui de boas. Oi? Ah, então se tu tem 10,60, põe 60. Dobrou a meta, né? Atingiu a meta, dobra a meta. 60. 60. Suave. Suave. Né? Pois é, pois é. Ó o Elber também. O Elber também podia tomar um 60 aí, né? Mas mod não pega, né? Tinha que se autodar o 60 do Elber aí. E mod não pega. Tá anotado, Mônica. Tá anotado. Tá anotado, tá? Manda mensagem lá no Insta pra gente bater papo. Manda pra você ver. Manda mensagem lá no Insta. Vai ver só. Tá? Faz pergunta lá. Vai igual a Kim. 50 AC alternada. Alternada. É, pois é, né? AC, corrente alternada. É, pois é. Ó o seu Botoshi aí. Ó o seu Botoshi aí, ó. Ó o seu Botoshi. Bom, então, voltando aqui. Voltando depois da palhaçadinha aí da dona Mônica Cristina, né? Depois da palhaçadinha. Já passou 60, né? Já passou. Cadê? Então é isso. Os preços aí deram uma estabilizada. Esse aqui é o gráfico do Ethereum Classic. A gente já tinha visto isso aqui na outra semana, né?
O gráfico de hash rate, não de preço. Disparou. A galera não conseguiu ter lucro. Caiu. Né? Foi bater 300 terahash. Caiu, tá na média aí de 200 terahash. Né? Bitburger também. Você sentia no Bitburger aí, ou produção, ou moderadores. Vamos ver quem é mais rápido aí. Bitburger também, tá? Burger também. Tem coisa que bate na alma. Aí vocês têm que, prestar atenção aí, tá? Tem que prestar atenção aí. Então, o mercado de mineração de criptomoedas agora volta a estabilizar. Abre a possibilidade de quem não tinha ou queria uma GPU aí para os seus jogos poder ter uma GPU. A mineração é viável em algumas moedas. Tem moedas sim que não é viável. Tem moedas que não é viável. Mas existem moedas que é bastante viável. Tem moedas aí que fazem bastante sentido. Tá? Então, por conta disso, eu não acredito que vá aparecer grandes clusters de mineração como era antes na época do Ethereum. Inclusive, agora vai ter muito mercado para placa usada. Mas eu já falei aqui. Só prestem atenção, porque placas usadas, por causa do uso intensivo, não é nem do uso de energia, mas do consumo dos componentes, principalmente da memória, elas podem passar a apresentar falhas de escrita e leitura na memória. E aí, você vai querer rodar aquele jogaço super bacanoso. Aí, ele não vai rodar. Ele não vai rodar, né? Porque vai dar ruim. Não vai rodar, tá? E veio uma discussão, já que estamos falando de mineração, de Ethereum e tal. Nossa, ficou grande esse QR Code, né, mano? O que aconteceu aí? Sei lá, o QR Code ficou gigante. Não entendi o que aconteceu com o QR Code aqui. DMHV, então, só ter passado estresse alto, né? Não compra, não vale a... Eu acho que não vale a pena. Sinceramente, assim... Tudo bem, é óbvio que ter uma RTX 3080 usada na mineração porque você comprou super barato é melhor do que não ter nenhuma, mas esteja avisado que vai dar problema. Aí você vai estar no meio do jogo, vai travar, pode ser que dê um problema lá de alocação de memória, de leitura, um cálculo errado, vai travar e vai ficar... De repente, você acha que tá comprando um negócio para rodar os jogões lá, na hora que vai rodar a parada, vai ficar crashando, né? E aí, a culpa é da placa. E, né? A culpa é da placa. Né? DMHV falou ali que a série 40 vai precisar de uma fonte separada. Jesus Christ. Jesus Christ. Tá louco. Eu não cheguei a ver a série 40 como que vai sair, não. Mas voltando, então a Paradigm, eles escreveram um artigo tentando comprovar que o Ethereum não, o modelo de staking do Ethereum, não caracteriza ele como security. Isso aqui vem em resposta às últimas alegações aí da SEC, dizendo que a jurisdição do Ethereum é norte-americana, porque a maior parte dos nós está alocado lá, e também, né, que o Ethereum poderia... Isso não é deles ainda, mas está caminhando para... Está caminhando para dizer que o Ethereum é um security. Eles estão fazendo isso com tokens, né? Justamente por causa das características de stake do Ethereum. Bom, o pessoal da Paradigm então escreveu esse artigo tentando comprovar aqui de que não é um security. E isso vem aqui ao encontro de uma coisa que eu já falei em lives anteriores. Eles estão tentando enquadrar o Ethereum em uma lei muito antiga, né? Uma lei que trata aí de securities, que é uma lei de 1933. E fica muito difícil quando o cara fala assim: estou fazendo investimento em uma common enterprise, em uma empresa, em um negócio comum, né? Como se fosse uma empresa. E é difícil tentar caracterizar. Os caras vão ter que fazer um esforço muito grande para encaixar o Ethereum nessa definição, né? Porque, assim, o Ethereum é uma empresa?
Depende de onde você olha, né? Pode ser que ele pareça mais, pode ser que pareça menos. Mas, onde as pessoas estão colocando o steak? Eles estão colocando o steak numa rede. Numa rede que, embora haja um nível de concentração gigante nos Estados Unidos, é uma rede descentralizada. Ela funciona de maneira descentralizada, embora não seja. Né? Então, assim, os caras têm que fazer um exercício. Não é fácil, mesmo para SEC, para chegar e bater o martelo, não é fácil. Não é fácil os caras falarem que o stake depende do trabalho de outros. Porque esses outros são sistemas automatizados. Ou muitos deles, pelo menos, né? Não tem um trabalho braçal. Não tem pessoas indo lá e fazendo divulgação. Isso aqui, quando foi criado, tinha muito a ideia do... as pessoas fazendo divulgação, as pessoas trabalhando, tá? Mas não tem isso exatamente dessa maneira. Então, por conta disso, eles vêm aqui e explicam como que funciona a aplicação do Howey Test no Ethereum. E aí eles vêm aqui pegar. Por que que o Ethereum não se encaixa em Common Enterprise? Aí pega o texto da lei, e aí eles vêm explicar como que funcionam os validadores e tal. E eles vêm falar também sobre stakear no Ethereum não satisfaz essa parte do Howey Test, que é depender do esforço de outros. Aí eles vêm aqui com a explicação legal também e a aplicação do Proof of Stake. Então, o que acontece? Existe uma analogia. Você consegue fazer... se você supor que o Ethereum é uma instituição, não uma rede, que é uma instituição, investir em Common Enterprise passa a fazer sentido, mas é por analogia. Você não consegue cravar como você crava com as empresas que abrem capital na bolsa. As empresas públicas de capital aberto. Você não consegue. Não é a mesma coisa. Então, o que acontece? Eles estão tentando, por analogia, encaixar o Ethereum nessa definição. Vão ter trabalho. Quem vai ganhar? Quem vai ganhar, a gente não sabe. Não dá para saber. Mas para mim tá muito claro que a SEC vai fazer de tudo para encaixar o Ethereum na caixinha dos securities. E a Paradigm já veio aqui, se adiantou e tenta aí desvincular essa ideia. Desmontar essa ideia. Né, o André Julião dançou, vai ter que pagar muitos impostos. Principalmente quando você tem o governo falando que pode ser descentralizado. Se os desenvolvedores forem identificados, ele já tem a quem culpar, o desenvolvedor responde. Né? E aí, como que fica? É bizarro isso, cara. Então os caras estão tentando encaixar, pra mim, eles estão tentando encaixar um quadrado num redondo. Mas se forçar muito, entra. Né? Entra estourando tudo. A SEC tá querendo. É ruim pro mercado como um todo, sem sombra de dúvidas. É ruim pro mercado como um todo, né? Eu entendo o que a SEC tá tentando fazer, entendo a tentativa dos caras aqui de vir defender. Ainda mais porque a Paradigm é, cara, defensora de Ethereum assim com unhas e dentes, né? Mas tá aí. Então tem um artigo bem longo. Aí basicamente é isso que eles tentam fazer. Eu dei uma explicação genérica. Quem quiser ler mais, o QR Code está na tela pra vocês aí. Tá? André Julião, congressista é viciado em imposto 24/7. Eles sonham com mais impostos. Os caras são assim, mais imposto, mais imposto. Vem a mim. Os caras estão se esforçando, né, Mônica? Eu também acho. O problema é que os caras que estão se esforçando são os caras que conseguem. Eles são lawbenders, né? Quem assistiu Avatar aí sabe do que eu tô falando, né? Os caras são lawbenders. Os caras vão tentar, mano. Os caras vão tentar, né? Vão tentar ser bender de alguma... Vão tentar dobrar alguma coisa. Vão tentar dobrar a lei aí e encaixar ela ao redor do Ethereum. Que é isso que eles estão fazendo. Não é falta de tentativa. Vão ter sucesso? Não sei. Depende da capacidade do Ethereum, da fundação,
da rede de provar que não é centralizada. E aí, quando eles estão tentando provar que não é centralizada, chega os caras aí do Mavi Boost, vende, na verdade, compram espaço no bloco, porque o validador é vagabas e não quer montar o bloco sozinho, e sabe que pode ganhar mais dinheiro se ser pago, se entregar o bloco pronto para ele. Aí vai o cara lá, prepara e arruma o bloco todo bonitinho para manipular as transações e tirar o máximo de dinheiro que ele puder da transação, mesmo que seja roubando usuários, entrega o bloco pronto e o cara, o dono do bloco, vai lá e só aloca. E aí, como o espaço foi comprado, o cara recebe um fee, ganha mais do que se ele tivesse montado o bloco por conta própria e tá vendendo. E tá vendendo. E aí já tá numa onda de 42% de todos os blocos do Ethereum virem através de Mavi Boost. E do Mavi Boost tem uma instituição que controla mais de 80% de todos os blocos sendo criados. E aí? Como que fica? E, além de controlar os blocos que estão sendo criados, está censurando transações da Tornado Cash. Ou seja, se é passível de censura, são poucas empresas, um tem a grande maioria, está fazendo o que quiser, está censurando. A SEC, ela vai ganhando força no argumento dela, de que é uma empresa, de que é uma parada centralizada, de que tem uma concentração muito grande, né? A Mônica, pode tentar o quanto for, a ideia de descentralização veio para ficar. E ferrar com ETH, outra vai aparecer. E o Bitcoin tá aí firme e forte. Pois é, só que com o Bitcoin ninguém mexe. Eles estão mexendo com essas que estão abrindo espaço para centralização, né? Vamos lá, é Binance, que delista a HNT, porque a HNT, centralizada, foi lá para Solana para parar de funcionar na Solana. Né, a HNT não quer que o blockchain funcione, eles migraram para Solana. Então, tá lá. Solana, decisões de quando Solana funciona ou não funciona. E arrumar, centralizado. Outros projetos que a gente vê, extremamente centralizado, tomadas de decisão centralizadas. E esses aí, a SEC vai em cima. A SEC vai em cima. Agora, como vai em cima do Bitcoin? Uma rede verdadeiramente descentralizada. Né, que tá funcionando aí, ó, eu tenho um nó rodando em casa, tem um nozinho rodando em casa, bonitão, meninão, independente, tá lá, né? Então, a funcionalidade do ETH é diferente do Bitcoin, sem sombra de dúvidas, né? Ela é muito diferente, são duas corridas diferentes, né? Eles não competem entre si. Só que o Ethereum foi por um caminho que eles estão se complicando. No meu ponto de vista, o Ethereum, ele escolheu um caminho para ele em que ele se complica. Ao invés de permanecer numa corrida independente, tipo... É possível que o governo americano regulamenta a criação smart contracts após mudança para pós na rede ETH? Então, Gabriel, o governo americano tá banindo lá a criação de stablecoins algorítmicas por 2 anos. Eu acho que daí para regular a criação de smart contracts é assim, ó. Ou o que pode fazer um smart contract? Sei lá, os caras são malucos, né? Os caras são malucos, a gente pode esperar tudo de pior. 15 meses de facada. FETH. 15 meses! 15 meses! Obrigado aí, Kiko. Obrigado. Mais um aqui do CS aí. Mais o que não, que deve ter ficado acordado até tarde aí, acompanhando a nossa Imperial! Né? A nossa Imperial é a Legião Verde. Legião Verde aí. Que vai para terceiro e último time a participar do Challengers. A participar do Major aí, né? Tamo junto. Fúria 00. Ah, mano, foi bom também 00 entrar, hein, cara? Vou falar que o que esses moleques jogaram não tá no mapa Imperial. Aquilo foi final de Major ontem. Aquilo foi final de Major ontem. Foi final de Major. Ponto. Né? Que foi aquele jogo da Imperial? Não teve corpo mole, os manos jogaram, velho. Se entrarem no Major jogando desse jeito que jogaram, no classificatório, vão dar trabalho.
Se cara, ó, os caras... Vertigo e Inferno. E a Miriam já tava falando aqui, Vertigo e Inferno. Por que que pica em Vertigo e Inferno, cara? Como que deixa? Os caras tinha o que mostrar, né? Bom dia, Luciano. Bem-vindo aí. Então, voltando pra pauta. F Ethereum. Os caras escolheram um caminho que complica a vida deles frente aos reguladores. E foi uma escolha própria, né? Eles estão traçando o próprio caminho e não estão, parece que, fazendo os melhores esforços lá para evitar, por exemplo, a centralização da rede. Estão deixando acontecer. Vai chegar um tempo, vai falar... Taxaram a gente, não sabia. Sabia que ia ser taxado. Vocês deixaram isso acontecer. Mas vocês escolheram esse caminho. Vocês escolheram esse caminho. Putz, isso aqui era pra falar. Eu tava falando da mineração, né? Ficou fora de ordem. Errei aqui. Mônica Cristina tá cantarolando aí hoje de novo, né? Pelo menos não é a Anitta, né? Não, eu não tenho nada contra a Anitta também. Não tenho nada contra a Anitta. Não vou zoar a Anitta aqui, que eu curto. Não é que eu curto a Anitta, assim, mas eu curto o trampo dela, né? Ele falou, eles não estão apostando, eles não estão apostando, será, no ETH como cripto global, nova moeda mundial? Como, Kiko? Não tem como. Você consegue imaginar os países conversando um com o outro e falando, olha, tem um tal de Ethereum aqui que os caras manipulam, censuram, tem um monte de golpe acontecendo, é alavancagem em cima de alavancagem e tudo. Então, países, imagina a Rússia e os Estados Unidos conversando e falando, vamos adotar o Ethereum como moeda global para transacionar? Ou mesmo Estados Unidos e Europa? Não vai, cara. Não vai. É por isso que eles estão andando com CBDC, cada país com a sua. O máximo que eles estão conversando é ter uma API, ter um padrão de API aí, para poder trocar as moedas de um país para outro mais rapidamente. No máximo, estão falando sobre padronização das APIs. Mas cada país vai ter o seu. Os caras falam tanto de soberania e a moeda é uma das maneiras do país exercer a sua própria soberania. Então eles vão manter o controle sobre essa desgraça. Vão manter o controle sobre essa desgraça. Ficou fora de ordem aqui, mas eu queria mostrar pra vocês o seguinte. Isso aqui é lá no Quênia, tá? This is Kahinduindi Power Station. Isso aqui é uma... Olha só. Tá vendo que tem um riachozinho ali atrás? Essa aqui é uma planta de geração de energia. Uma planta de geração de energia elétrica. Micro hydro, 70 kilowatts. We're going to be taking up about 20 kilowatts of this power for mining. And you can see it's run of river, so the river keeps flowing. Ela gera 100 kilowatts, tá? 100 kilowatts, essa planta. And then this pipe just has the offtake from the river up here. E sabe o que acontece? Então eles geram aqui 100 kW, a população local paga pela geração de 100 kW, sabe quanto consome no total? 10. Então olha só, a planta gera 100. A galera ali no entorno aí dessa região aí, no total consome 10. Né? E os outros 90, o que acontece? O que acontece? Né? E estavam pagando pelo 100, né? Só porque você paga pela geração. No total, né? A conta da geração é dividida. Então, paga pelo 100. O que os caras estão fazendo? Puseram mineradora de Bitcoin. Com a mineradora de Bitcoin, eles estão esperando cair o custo em 90%. Por quê? Gerando o próprio Bitcoin, eles estão armazenando essa energia em moeda digital. E essa moeda digital, ela vai subsidiar o excesso de geração de energia.
Então, esse aqui é um caso que é no Quênia, está acontecendo lá. Vou deixar o QR Code desse post para vocês. Deixa eu só tirar aqui o ref dele. Deixa eu abrir de novo aqui. Cara, isso aqui tem que compartilhar. Eu mesmo não compartilhei ainda, porque eu sou tonto, eu só li. Ó, está compartilhado no... Tá no meu perfil lá. Compartilhei e curti. Quem quiser ver também vai encontrar lá no meu perfil no Twitter, tá? Abu, 11 meses, Abu. Obrigado, cara. Valeu pela força. Obrigado aí pela confiança pelos 11 meses. Bom dia, Tuco. Bom dia. O Julião falou que o maior problema das contas de gás e energia são impostos. Concordo. Mas, assim, nesse caso aqui deles, eles geram muito mais energia do que eles gastam. Geram muito mais energia do que gastam. Então, aqui, num caso como esse, faz muito sentido plugar umas mineradorazinhas lá de Bitcoin e deixar funcionando. Porque esses Bitcoinzinhos que vão sendo minerados vão ajudando a subsidiar e você não tem desperdício. Existe excesso de geração de energia em muitos lugares. Seja aí na extração de óleo e gás, seja numa hidrelétrica aqui, nesse caso. Se ela tem a capacidade de gerar energia, gera energia. Se você não está vendendo toda essa energia, faz essa energia virar dinheiro. Cara, esse caso de uso para o Bitcoin, ele é simplesmente genial. É fantástico. E faz todo sentido. Né? Então, isso aqui está acontecendo no Quênia nesse momento. Tá? Só ficou fora de ordem aqui. Era para estar na sequência aí da pauta de mineradoras. Eu acabei invertendo aí. E uma coisa que eu não sabia... Aliás, a gente já tinha visto os números, mas não tinha tanta certeza. Olha só. A participação das pequenas empresas de varejo na região africana é a maior de todas as outras regiões. Não só isso. Nessa pesquisa, nesse relatório aqui da Team Analysis, eles têm também as exchanges P2P. Por volume de transações, se liga na região, nessa mesma região da África onde fica o Quênia. Cara, as criptomoedas, o Bitcoin, tá explodindo naquela região. Esse número aqui eu achei muito bacana. É um relatório, eu não tinha visto esse relatório, é um relatório já não é nem tão novo assim. Saiu quando? Ó, 29 de setembro. Duas semanas, né, atrás. Relatório de duas semanas atrás. Aí tava fuçando nas coisas da Team Analysis lá, e aí eu vi o relatório, eu queria ter trazido antes. Se tivesse visto antes, né, teria trazido antes. Mas tá aí. Relatório super bacana, fala da adoção do comércio e remessas de cripto no continente... Ali é embaixo do Saara, né? Aquela região ali. É abaixo do Saara. O Julião falou, olha, o que mais gera aumento de consumo de energia, crescimento de PIB por desenvolvimento econômico de verticalização das cidades, resumo, ar-condicionado. Concordo com o senhor. Ar-condicionado, porra. Né? Não dá pra discordar do senhor. Não tem os dados exatos aqui, né? Mas faz muito sentido, André Julião. Faz bastante sentido, sim. Né? Verticalização de cidade. Ar-condicionado, pois é. Então, é melhor deixar os caras minerar lá nos riachos, né? Quem foi que falou? Scuse. Tô de olho no riachozinho no sítio da minha tia. Scuse? Demorou, mano. Demorou. Super apoio. E se fizer, manda a foto que eu vou te ajudar a divulgar isso aí aos quatro cantos do mundo, cara. Cara, põe uma, faz uma caixinha com uma mineradora, coloca uma roda d'água lá, faz girar e botar a mineradora pra funcionar. Pluga uma internet via chip de celular lá, pluga um modemzinho e seja feliz, meu amigo. E seja feliz. Então, né, Mônica, na época que a gente escutou a Dilma falar de estocar vento, a galera tirou o sarro, né, mano? Tirou o sarro. Se fosse hoje,
A galera ia falar, tá, estou estocando vento sim, mano. Tá aqui, ó, Bitcoin é vento estocado, né? Já pensou? Já pensou? Ia ser demais, né? O tempo passa, né? Essa piada não envelheceu bem, não. Né? Não envelheceu bem, não. Hoje é totalmente diferente. Luciano falou, tem alguma estimativa do consumo de uma mineradora de quilowatts por mês? Tô com um monte de quilowatts acumulados de energia solar aqui em casa e queria fazer um teste. Ô, é facião, facião. Essa é mole, ó. Vamos entrar no site da Bitmain, ó. Opa, Bitmain. Tá aqui, ó. Nice Hash. Não precisa ser nem na Bitmain. Vamos. Ah, não é esse. Que fala quanto que a mineradora consome. Tinha um site que faz a comparação das mineradoras. Deixa eu ver se é esse aqui. E fala do consumo. Aqui, ó, ó. Olha só, cadê o Luciano? Luciano, tá aqui, ó. Um exemplo, né? Você vai olhar a mineradora. Vamos pegar uma Bitmain. Vou pegar o site da Bitmain também. Como que vai olhar isso, né? Bitmain. Vou pegar o site da Bitmain aqui, pegar os últimos lançamentos dos caras. É que eu não sei quanto que elas estão consumindo, eu não lembro de cabeça. Mas a gente já vai achar aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui, por exemplo. Só essa mineradora, né? Ela consome 5.304 watts. É o consumo dela. Tá? Aí você vai ver o consumo dela por hora. Vai ver quanto que ela vai consumir no mês. E vai ver quanto que você tem de energia sobressalente. Aí se não for essa, que é a mais porreta, que é a Hydro, que... Essa aqui é a mais foda, né? Essa aqui, mano, essa aqui é muito foda, muito foda. Pode ser uma mineradora com placa de vídeo. E aí com placa de vídeo, por exemplo, né? É que eles colocam os preços. Se for uma RTX 3070, ela consome 120 watts. Mas não só ela, teu computador é um pouquinho mais, né? 120. E ela vai te pagar aí a mineração... Você vai ter um lucro líquido de aproximadamente 6 centavos por dia. Uma placa. Tá? Então o cálculo é mais ou menos esse. Tá, Luciano? Você vai ver quanto que ela consome, quantos watts por hora que a placa consome, ou a mineradora. Vai multiplicar isso por 30, 31, para ter uma estimativa, né, no mês. Vai ver quanto você tem de energia sobressalente. E vai ver se cobre. Placa de vídeo, uma placa de vídeo, uma 3070, te daria 6 centavos por dia. A Bitmain lá, eu não sei quanto que ela vai te dar, mas... Olha lá, o Elber fez a conta aí, ó. 5.304 watts vezes 24 vezes 30 dá 3.81 megawatts mês. Luciano, o cálculo tá aí na mão. Tá, o Elber fez aí na mão. 5.304, dislexia. 5.304 vezes 24 horas, vezes 30 dias, tem 3.81 megawatts mês. Então, isso é o que ela vai gastar de energia. Vai consumir uma mineradora. Tá? Você vai ver quanto que ela vai ter. Ó, um chuveiro é 6 kWh hora para ter uma base. É mais que essa mineradora, né? É mais que essa mineradora. Eu sempre comparo a mineradora com o chuveiro 220 ligado direto. É mais ou menos, uma mineradora de Bitcoin consome mais ou menos o que consome um chuveiro. Porque aí o pessoal pega a relação e fica próximo mesmo, né? Fica bem próximo. Né? Tem uma dúvida, se o hash rate continuar a subir, seu lucro pode cair muito? Pode cair. Pode cair sim. Né? O hash rate subindo, você tem mais competidores. Quando o hash rate sobe, significa que tem mais competidores no mercado. Então, o lucro tende a diminuir. Né? Você tem uma concorrência maior.
Olha lá, você tem uns quilowatts acumulado aí, às vezes, né? Aí você vê se de repente, é, preferencialmente, tentar colocar uma de Bitcoin. Se não der para colocar uma de Bitcoin, porque o que acontece também? Esses seus quilowatts acumulados, você pode utilizar para abater. De repente, ah, beleza, Bitcoin está consumindo mais do que eu tenho de quilowatts acumulados aqui. Beleza, mas, de repente, você está conseguindo abater. Então, você vai ter uma mineração mais em conta, né? Vai ser uma mineração mais barata. Se a moeda sobe, o FII para os mineradores diminui, não MHV, porque o FII dos mineradores do Bitcoin, ele é voluntário, né? O FII do minerador sobe se há congestionamento de transações na rede. Então, quanto mais transações na rede, você, para ter a sua transação colocada num bloco, você vai falar para o minerador que você vai deixar um FII maior. Então, tem uma lógica de mercado que autorregula o FII. Então, quanto mais transações acontecendo, tem, o espaço no bloco passa a ser mais concorrido. Então, as pessoas deixam um FII maior para o minerador. Isso independe do preço do Bitcoin, né? Essa conta inclui a refrigeração da área que você montou os rigs? Não, André, isso aqui eu tô na página mostrando o preço só do hardware. Tem que levar em consideração a refrigeração, se houver, tem que levar em consideração o restante do equipamento, instalação elétrica, perda de energia que você pode ter, se tiver, né, uma eficiência baixa, você vai perder energia no transporte de energia aí até a máquina, e aí vai consumir mais, tá? Esse é o do equipamento, unitário por equipamento. E eu vacilando, né? Porque aqui tem, era só trocar aqui, né? O site era esse mesmo, eu sou muito burro, né? Era só trocar, agora que eu vi. Era só trocar para ASIC ali. Então, por exemplo, a Antminer, essa 519 Pro Hydro, que tá 5.445. Aqui tá falando 5.300... Ah, essa é S19. S19... J Pro... É, S19 Pro Hydro. É essa aqui mesmo. Essa aqui mesmo. Aqui tá falando 5.445. Aqui tá falando 5.304. Sei lá, né? Sei lá, mas tá falando aqui de gerar 4 dólares por dia. Né? O Bitburger falou ali pro Luciano, veja o companheiro de energia se eles permitem usar a energia que sobra na sua casa. Aqui na Bahia eu teria que jogar para outro endereço para poder usar. Não é fácil brincar de mineração não, André. Porque tem outras fontes desses equipamentos queimam também, né? Queima a fonte. E aí você tem que trocar a fonte é cara. Ah, ó, o Luciano falou que permite usar, sim, o excesso de energia em outra residência desde que esteja na casa dele. O Luciano já está com 1.400 kW acumulados de geração. Pô, um terço aí, né, Luciano? Um tercinho, né, praticamente? Um pouco mais de um terço. Pô, isso é legal, cara. É legal. Ó, o MHVT, se esquentar demais, perde eficiência, como todo equipamento eletrônico, né? Aqueceu, perde eficiência. Dilata, né? Transistor dilatado, trabalha mais lento, né? a chavinha trabalha mais lenta, né? Ah, faz parte, tá, é conhecido, né? São questões conhecidas aí. Ó, o MHV falou, se você só comprar um miner ou a placa e querer instalar só isso, acaba ficando prejuízo. Pois é. Né? Então, eu sempre falei aqui, a gente já falou aqui na live, a gente já falou sobre o que precisa para montar uma estrutura de mineração. Precisa ter uma corrente elétrica bem constante, estável. Você precisa revisar a sua caixa de energia aí da sua casa. Não adianta só plugar a mineradora na tomada, que tu vai queimar a tomada ou vai queimar as coisas na tua casa, né? Então precisa cuidar aí da rede elétrica. Cuidou da rede elétrica, né? Do abastecimento de energia pro negócio.
Você também vai precisar de alguma coisa para abafar o som, porque é barulhento, é muito alto, também precisa abafar o som. Precisa também refrigerar. Se você botar isso dentro de uma caixa para abafar o som, e o troço superaquecer dentro da caixa fechada, vai queimar. Então precisa ter uma boa refrigeração nessa caixa, com um bom escoamento de ar para jogar esse ar quente para fora, né? A troca de temperatura, do ar precisa ser muito eficiente, né? Tem um monte de gente que faz sem uso de ar-condicionado, faz só com troca de ar, né? A gente já viu alguns modelos aqui na live também do pessoal fazendo mineração com umas caixinhas interessantes, só fazendo a recirculação do ar para poder, para poder refrigerar a máquina, e super funcionando para os caras. Mas a energia elétrica precisa estar bem arrumadinha. Se só plugar na tomada, ainda mais se for casa velha, se for uma casa mais antiga, plugou na tomada, mano, tu vai derrubar, você vai ficar no escuro. Vai ficar no escuro. Né? O André Julião falou, tem um amigo que iniciou um incêndio numa fábrica de imóveis, montou 4 rigs de ETH, pegou fogo. Putz, mano. Pior, do Ethereum ainda, os caras não usam os flat cable correto pra ligar a energia. E os flat cable derrete. Os caras pegam uns flat cable de energia... mega, putz, totalmente alternativo. Você fala, ah, esse aqui é mais barato. Ah, é só pra ligar na tomada mesmo, tá valendo. Cara, o flat cable precisa ser um flat decente. Ele torra, ele derrete. Teve, inclusive, minerador aí famoso, minerador não, né? Core Dev famoso aí. Tinha rig dentro de casa, só pegou fogo. Perdeu o rig, não sei como não perdeu a casa, né? Barulho é alto, aí o cara mete numa caixa, aí o troço esquenta, pega fogo, refrigeração precisa ser boa, se não vai ser com ar-condicionado, vai precisar ter uma mecânica muito boa de troca de temperatura para poder mandar esse ar quente para fora e abastecer com ar frio, né, para poder refrigerar o negócio. Dá um trampinho, mas é um projetinho do it yourself bacana, é um projetinho de muito bacana de se fazer, e eu acho que vale a pena. Qualquer um, eu gosto desse tipo de projeto. Eu acho muito legal. Não dá para economizar. Por isso que tem que colocar na ponta do lápis o investimento inicial para arrumar a estrutura, olhar o quanto você vai ter de rendimento diário com essa configuração que você está montando, para fazer um trabalho de longo prazo e olhar quanto tempo você vai ter o retorno desse investimento, levando em consideração a alteração do hash rate. Tá? Tem que levar em consideração isso. Ah, Luciano, aí o excedente fica na conta. Se tiver mês e eu quiser ligar todos os ar-condicionados da casa 24 horas, eu posso usar de boa. Aí vai descontando o excedente, isso é muito legal. O Julião falou que o filho dele joga FPS numa GTX 3080. Eu não consigo entrar no quarto dele de calor absurdo. Ó, o Luciano falou que o excedente tá maior que o esperado. Vou até rodar um node BTC pra ver se fica menos energia acumulada. Ô, rodar um node BTC, Luciano, é bom, né? É fácil rodar. A parte é fácil. Mas a mineradora considera assim, né? Se não for uma mineradora Bitcoin... uma mineradora de outra cripto, aí se você quiser transformar esse excedente, aí você pega o recurso e transforma em Bitcoin, né? Óbvio. Minera outra moeda que seja lucrativa e transforma ela em Bitcoin e seja feliz, né? Mas leve em consideração sim a rede elétrica, tá? Só tem que tomar cuidado com isso. Rede elétrica tem que estar um brinco. Pode colocar minerador dentro de uma caixa, não tem problema. A gente já viu o projetinho do cara... Estúdio de música. O cara colocou uma mineradora... O cara colocou uma mineradora dentro de um estúdio de música. Mas o cara fez um puta de um trampo. O cara fez uma caixa vedada. O áudio não vaza. O cara consegue gravar dentro do estúdio com a mineradora funcionando. E aí ele fez um esquema de ar para poder resfriar o equipamento. E uma rede elétrica decente. Ele mostrou lá. A gente viu na live o projeto desse cara. A gente viu na live o projeto desse cara. Muito bacana. Né?
Reni Siqueira falou, conta de padeiro aqui. Então, Reni, por isso tem que fazer a conta e ver qual é de longo prazo o seu projeto? Quantas mineradoras você vai colocar? Você está fazendo o ajuste aí na sua infraestrutura para colocar só uma maquineta ou para colocar 10, 20 máquinas? Né? Como que vai ser? Por isso que a mineração hoje, ela está muito mais no esquema mais industrial do que minerar em casa. É difícil minerar em casa, né? É, ó, o Edilson falou, acho que a vantagem é apenas para pegar a BTC virgem. Que nem o Túlio. O Túlio também adquiriu uma mineradora recentemente aí, tá? Membro do bloco. E a ideia dele foi exatamente essa também. Cara, valeu a pena para pegar Bitcoin virgem. Não tô nem pensando no retorno. Eu vou minerar no negativo. Eu vou minerar mesmo que seja no negativo. Mesmo que a conta não esteja fechando agora. Ele minera. Esperando que o Bitcoin possa vir a valorizar no futuro. Aí tudo isso que ele minerou hoje vai ser pago no futuro. Não hoje. Né? É com a valorização futura do Bitcoin. E pegando Bitcoin que não tenha passado por exchange, que é Bitcoin sem KYC. Que também, vamos combinar, faz muito sentido. Né? Aí faz sentido. Ó, o Bitburger falou que tava pensando em minerar com 50 ASICs, ficar na fazenda com energia e ventilação free. Esquemaço. Esquemaço. Né? Ó, o André Julião falou que tem energia eólica lá em altitudes maiores. Faria sentido o minerador nessas estações. Concordo, faria também. Concordo que faria sentido, sim. Tá? Então tá aí. Luciano, super aprovo o projetinho. Acho que vale a pena investir, ainda mais se tá com energia sobrando. Transformar ela de alguma maneira para Bitcoin, mesmo que não seja diretamente para Bitcoin, mas seja para alguma moeda de maneira transitória, que você converta em Bitcoin na sequência, no final das contas, você vai ter seu Bitcoin armazenado. Né? Mesmo que seja uma passagem, uma transição por outra. Idealmente Bitcoin, né? Idealmente Bitcoin. Mas você está com energia acumulada sobrando, guarda ela na rede, né? Guarda ela na rede. Vamos lá continuar então, indo para os finalmente aqui, ó. Solana. Os caras estão falando que já tem uma solução de longo prazo aí para a Solana parar de travar. Cara, eu não sei nem o que falar. Deixa eu contar uma história triste. Que é, pô, Solana. Quinta, sétima vez aí em um ano que Solana trava, né? Aconteceu na semana passada. E dessa última vez, eles dizem que já tem a solução, não falaram qual é a solução. Não conta qual é, ele não falou qual é a solução, né? Mas dessa última vez que Solana ficou fora do ar, foi por causa de um único validador que ele disse que estava com um erro de configuração. Meu amigo, estamos falando de uma rede descentralizada. Se em uma rede descentralizada um validador é capaz de parar toda a minha rede, essa rede é descentralizada ou não? Tá de brincadeira, cara. Né? Você fica aí na dependência dos caras, se cara rodar tudo direitinho e atualizar tudo junto, que se não atualiza, sua rede para? É isso mesmo, senhor CEO da Solana e Atolenco aí? Atolenco. Iacovenco. Iacovenco. Tá quase, né? Iacovenco. Senhor Anatoly Iacovenco. É que eu confundi Anatoly com Iacovenco, virou Iatolento. Iatolenco. Esse cara aí, né? O senhor Iatolento aí. Cara, Latolana Solana, né? Iatolana Solana. Pois é, cara. Pois é. Né? Os caras têm, ó. Diz aqui que tem mais de 2 mil validadores na rede. 2 mil validadores. Mas por causa de um validador,
que estava mal configurado, um validador mal configurado, confundiu a rede. Como que você confunde a rede? Se tudo na rede precisa de consenso, consegue quebrar o consenso uma única máquina dentro de 2000? Tem muita coisa errada na Solana. Desculpa aí, cara, mas tem alguma coisa muito errada em Solana. Tem alguma coisa muito errada nessa Solana aí. Precisa... eles dizem que já tem a solução. Qual é a solução? Ele não disse que qual é. Ele não disse qual é. Diz que tem. Diz que a solução já existe, que vai resolver. Mas aí fica fácil, né? Aí fica fácil pra todo mundo. Falar, já tem a solução, já vou resolver. E a última coisa que eu queria comentar com vocês, Decentraland. Meu amigo, Decentraland é uma plataforma que conta aí com 38 usuários ativos por dia. Para vocês terem ideia, o Morning Crypto tem mais usuários ativos por dia do que Decentraland. Só para vocês terem, só para fazer um comparativo, né? O Morning Crypto tá quase 70. Liga um celular a mais aí na Twitch, aí pra chegar a 70, pelo menos. Eu precisava de 75, né? Só que a diferença é que os caras estão avaliados em 1,3 bilhões de dólares. Cara, Decentraland, 38 usuários por dia, avaliado em 1,3 bilhões de dólares. Esse mercado tá de ponta cabeça. Na boa. Isso aqui é brincadeira, cara. Dá um gank no Decentraland, tu vai ganhar uns dinheiros aí. Coitado, né? Eles têm 38 usuários, vão ter 39 assistindo, né? É só o streamer que tá jogando com outros caras lá. Ah, Mônica, eu sou um desses 38 porque eu minero lá. Ah, você tá com uma máquina de validação, ô Mônica? Né? Porque tem um validadorzinho, né, da Decentraland, que aí você, se você quer ter... Então, você tem terreno lá, né? Pra ter terreno, precisa ter a máquina do terreno pra poder receber a recompensa e tal. Cara, eu acho, assim... Eu acho legal o projeto. A gente já viu aqui na live, quebrou toda a live. O Tuco e o Túlio ficavam voando na minha cara e entrando nas paradas e eu batendo nas paredes, não conseguia passar. Mas 38 usuários ativos por dia? Tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada. DMHV, a gente já passou aqui na live. Você baixa lá o programinha do Decentraland, instala aí e entra, né? E entra. É muito pouco. É muito pouco, cara. Aquele dia eu tava mal vestido, né, Kim? Eu não vou banir aqui da live, mas eu vou bloquear ela no Instagram também, igual a Mônica Cristina, né? Eu sou mó gentil lá de vez em quando eu respondo umas mensagens lá e tal. É play to earn? Não. Não é. Quer dizer, assim, tem umas lands lá que os caras fazem uma paradinha play to earn, os caras criaram o próprio token, aí você fica fazendo umas tarefinhas lá dentro das lands, e aí você ganha uma moedinha. Tá, DMHV, mas é moedinha... Dentro da land de alguém que criou uma mecânica lá pra você ganhar uma moedinha lá dentro. E aí você joga, né? Aí pra você poder ganhar a moeda, poder ganhar as lands mesmo, aí você precisa rodar um validador pra ter a sua própria land. E custa. E custa, tá? E custa. Dá pra fazer NFT e tal. É spend to play. É, tipo a maioria dos jogos, né? Spend to play. Mas eu fiquei abismado, cara. 38 usuários ativos por dia é muito pouco. É muito pouco. A Sandbox, que nem é descentralizada, porque a Decentraland, pelo menos, é descentralizada, real. Embora a Land, assim, vamos lá. Decentraland. As Lands são descentralizadas. Mas cada dono da Land
coloca as coisas de maneira centralizada na sua land. Pegou? Então, cada terreno... Tem vários terrenos. Tem muitos terrenos. Muitos terrenos. Tá? Cada terreno daquele, para existir, tem um dono que está rodando um validador de uma land. Ou de uma ou mais lands, né? De uma ou mais lands. E esse cara que roda a validação da sua land, ela, o que tem dentro da land é centralizada. Mas são várias lands, então eles dizem que é descentralizado porque são várias lands dentro de um metaverso só. É essa a pegada. O sandbox é super centralizado. Super. Super. Mas, próprio sandbox. 522 usuários ativos por dia. Meu amigo, isso é nada. Isso é nada. Nada. É muito pouco. Né? Então, eu acho mais legal o projeto Decentraland do que Sandbox, no fundo, por causa do potencial de descentralização, mas é descentralizado. Quando você entra numa... Você entrou num prédio de alguém, você tá dentro do server do cara. Ponto final. Né? Tá dentro do server do cara. E é isso. 38 usuários. Mais de $1 bilhão de valuation. Porra, mano. Eu vou ter que trazer... Olha lá, 70 viewers! Alguém ligou o celular aí no Morning Crypto. Valeu, valeu quem fez. Obrigado aí quem ligou o celular no Morning Crypto. Eu super agradeço aí. Obrigado, chegamos a 70. Chegamos a 70. Precisávamos voltar a 75 de média. Mas tá bom, tá bom. Né? 70 ao vivo. Já tem mais que o dobro. Tem mais que o dobro no Morning Crypto do que... Isso... Detalhe, são viewers ao mesmo tempo. Até o final do dia, passam mais de 300, 400 pessoas aqui pela live. Assistindo a live depois. Então a gente já tem muito, cara. Assim, ó, dezenas de vezes mais pessoas do que Decentraland por dia. Precisamos aumentar o valuation desse Morning Crypto, hein? Precisamos aumentar o valuation do Morning Crypto. Aí, ó, patrocinadores. Vamos achar os patrocinadores. Né? Bom dia, Rodrigo. Bem-vindo aí. Bem-vindo. O único metaverso que importa é o Bitcoin. Ah, eu acho... Assim, eu discordo um pouquinho do senhor, viu, Tuco? Eu discordo um pouquinho do senhor. Eu acho que tem vários metaversos legais aí. Né? Eu, por exemplo, adoro jogar o metaverso do Valorant. Faz tempo que eu não jogo o metaverso do CS, né? Agora. Tô meio focado no metaverso do Valorant. Gosto do Second Life. Gosto do Second Life também. Pizza vai bombar no repertório do Botoshi. Olha lá, olha lá, olha lá. Vai ter... Já tem pizza no repertório do Botoshi, né, mano? F Decentraland, eu achei que tava andando. GTA Online, nossa, GTA RP. GTA RP. O que, que é aquilo? Como metaverso, né? GTA RP. Meus amigos, o que, que é aquilo? Pois é, né, GTA RP, mano, como metaverso, Minecraft, como metaverso, o que é aquilo? Ou, o cara, no Minecraft, o cara criou uma galáxia, eu tava vendo esse final de semana, eu vi as fotos, o cara criou uma galáxia, de tão grande que é o universo que o cara criou lá dentro da terra dele, lá no Minecraft, o cara criou uma galáxia, é bizarro o trampo do cara, é bizarro. Nossa, é verdade, mano. O bot tá atravessando o WB400, tá atravessando, né, a pizzaria do Rodrigo e tá querendo tomar o lugar da Kim. Vai vendo só o que esse bot tá fazendo. O bot tá querendo tirar o trampo de todo mundo. Esse bot tá... Mano, ele vai se queimar, a galera vai pegar ranço do bot. Minecraft rodando no Kindelia. Já pensou? Nossa. Diferente, né? Diferente. Será que estamos dentro de um metaverso agora mesmo? Isso, vocês estão dentro do Blocoverso, né? Blocoverso. Que é isso? Que é isso? Que é isso? O bot tá... Mano.
que esse bot... que é isso, bot? Respeita aí, cara. WB400 é o... Cara, a gente tem um projeto esquema oficial do Morning Crypto da WB400, cara. O trabalho da Kim, ele pode pegar? Pode, né? É, o Bitburger falando. Bitburger, você tá arrumando pra cabeça também, né, Bitburger? Tu tá arrumando pra cabeça, né? Ó, o André Julião falou, impressionante os jogos, esses jogos de rede. É a queda de jogadores depois de um mês. Atinge um pico no lançamento, depois perde 80% dos jogadores online. Verdade, acontece. O maluco criou uma galáxia em um joguinho, a gente nem sabe. Pois é, João Mino. Pois é. E vocês aqui no Bloco Verso, né? Assistindo Morning Crypto. E como a gente tá no Bloco Verso, só no Bloco Verso tem Shitcoin Horse Racing. E chegamos aí no Shitcoin Horse Racing do episódio 313 do Morning Crypto. Deixa eu ligar as paradas aqui que tem que habilitar que senão quebra a live. Episódio 313 do Morning Crypto, e você que tá aí no chat pode escolher qual criptomoeda vai montar um dos cavalinhos aqui da nossa corrida de cavalos. Ah, a produção falou pra eu arrumar a câmera aqui, ó, pronto. Tá arrumado. Então, últimos segundos aí, já tem 12. 12 já dá, né? Derrupa os tambores. A variação dos top 100 criptomoedas interfere diretamente na performance do cavalinho. E o Bitmoto, Bitmotociclista aí, manda pra gente, senhor Bitmoto. De custom, né? De custom. Só podia ser uma custom, só podia ser. Manda pra gente qual das top 100 do CoinMarketCap que vai montar o cavalinho branco, o pé de pano. Manda pra gente, Bitmoto. Tá na tua mão, meu amigo. CHZ. Então, cavalinho branco será montado pela CHZ aqui, escolha do Bitmoto. Cara esperto, viu? Cara esperto. Aí, motoca de canto. Bem pensado. Tua vez, bem pensado. Manda pra gente aí. Qual criptomoeda que vai montar o cavalinho... O cavalinho... Ada? É o cavalinho azul, vai de Ada. Então, o cavalinho azul vai de Ada, escolhido aí pelo bem pensado. Quem que vai escolher o cavalinho... Qual criptomoeda vai montar o cavalinho do palestra? Edilson, é ele. O homem do bote. O homem do bote. Ele é o controlador do bote. É o Edilson que controla o bot. Vocês não sabiam, mas é a real, é a real. Evimus. Evimus. Não tem Evimus nas top 100 aqui não, cara. Manda outra aí, ó. Não tem Evimus aqui não. Top 100 do CoinMarketCap. XRP. XRP será. E o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas. Quem vai escolher qual que é a primeira vai montar o cavalinho das ruas? Bitburger. O maluco colocou uma foto do Bad Fallen, cara. Eu não acredito que o Bitburger use uma foto do Bad Fallen. Tá de brincadeira, Bitburger. Você tá de brincadeira, Bitburger. Bad Fallen foi... Essa fé, mano. Eu nem colocando nome, mas a gente sabe, né? A gente sabe, né? Você acha que eu não ia identificar o Bad Fallen? Bitmoto e Bitburger. Hoje é dia dos Bit, né? Vai, Bitburger, fala pra gente qual criptomoeda que vai montar o cavalinho caramelo das ruas aí, mano. Tá na tua mão, senão vou ter que sortear outro. Se o chat abrir contagem regressiva, ó o DMHV. Vai, BTC.
vai a BTC. Já foi, ó, no meio. No meio. Ia ser taxado, ó. DMHV foi até bacana, não mandou correndo. Foi de segundo em segundo aí, ó. Boa, MHV, obrigado pela contagem. Obrigado pela contagem aí. Então, ó, já estão abertas as apostas. Quem acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco da CHZ. Exclamação Bet Branco, a quantidade de bloquitos. Ou se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul da ADA. Exclamação Bet Azul. Exclamação Bet Verde, se você acha que quem vai ganhar é aquele security lá que tá brigando na SC, com a SC lá, XRP, né? E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho das ruas, o cavalinho marrom. Aí, exclamação Bet Marrom, cavalinho caramelo do Bitcoin, tá? Então aí, ó, apostas abertas. Lembrando que ao final da primeira volta eu fecho as apostas. Então, que vença a corrida, que vença o melhor cavalo. E é dada a largada. Sai na frente, XRP. O que que tá acontecendo com o XRP? Minha nossa. Mas vem o Bitcoin na sequência e diminuindo a distância. Mas XRP não quer saber de nada. E sai pra frente. Mas dispara, CHZ. E vai buscar. Passa pra segunda posição. Fecha a primeira volta. CHZ na frente aí, ó. E continua a corrida. CHZ na frente, mas... CHZ... Oh, desculpa. Tudo errado aqui. XRP na frente, CHZ em segundo, diminuindo a distância. Diminui e perde. Diminui e perde. Empurra. Empurra CHZ. Quem quer ter a chance de levar. Mas diminuiu bastante aí, ó. Vai ter chance de passar? É última volta. É última volta. XRP na frente ainda. CHZ em segundo. Bitcoin na última posição, passa para a terceira. ADA fica na quarta posição. Nada tira a vitória da XRP, a não ser que CHZ... Meu Deus! Meu Deus! Não teve, não... Achei que ia, hein? Achei que ia, quase que foi. Quase. Agora a treta é Bitcoin e XRP. Bitcoin e XRP. Vai, Bitcoin! Vai, Bitcoin! E vai Bitcoin na terceira posição, quarta posição, ADA, stablecoin, né? Vocês não cansam de colocar stablecoin aí, Verdão levou de novo. 3.150 bloquitos, 17 participantes, Verdão no final de semana, Verdão leva na segunda-feira de novo, paga marreco, passe os seus bloquitos. Já vou abrir aqui a variação da HNT. Pra live de amanhã. Só não fico triste porque é o dragãozinho da Imperial. Não é dragão. Ah. Dragões verdes, né? Beleza. Passou, mas passou assim, ó, produção. Passou assim, produção. Tá? Passou assim, produção. Né? Como assim não tem cavalo verde? Lógico que tem cavalo verde. Lógico que tem. Olha lá. Ó, então já estão abertas as apostas aí. Variação do HNT estará positiva ou negativa no programa de amanhã. E agora a gente vai para o Satoshi, que vai acontecer hoje aqui pelo método tradicional do Nightbot, né? Método tradicional do Nightbot. Basta escrever Satoshitos no chat. Countdown correndo, 45 segundos. Countdown correndo aí. Terão 3.113 vezes. Bom, 6.626 bloquitos aí para o ganhador. Hoje vai ter bloquito, hein? Hoje vai ter bloquito, hein? 30 segundos. 30 segundos. Hoje tem bloquito. Mandou Satoshitos no chat. Concorre ao sorteio de Bitcoin da Live 313. Lembrando que só basta ter uma wallet Lightning Network para dar uma pistolada e resgatar. Tiago, WB tem uma proposta para você. Opa! Linha de DM. Olha lá, propostas. É 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do episódio 303 do Morning Crypto? Bruno Melo! É ele com essa foto maravilhosa aqui, gritando uma morsa aí na sua tela, meu amigo. Paga eu!
Parabéns, Bruno. Levou, cara. Já tá aí, ó. Já se pronunciou. Tá no chat, tá no chat. Levou, levou. Tô mandando é já, meu amigo. Tô mandando é já, cadê? Bruno Melo, é só dar uma pistolada neste QR Code. Parabéns. É só dar uma pistolada nesse QR Code com uma wallet aí da Lightning, que seja compatível com a Lightning Network, que pode ser a Blue Wallet, a Zibid. A Zibid é uma wallet que a gente sempre recomenda, uma wallet brazuca aí, muito boa, com uma usabilidade fantástica. Pode ser a Moon Wallet, Breeze, Zap, Bitcoin, Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, qualquer wallet compatível com a Lightning Network, você vai dar uma pistolada nesse QR Code e vai sacar os seus Satoshis diretamente para sua wallet. Depois, se quiser converter, aí você manda para a Bipa, né, para o outro aplicativo, manda para a Bipa e converte Bitcoin para dinheirinho na conta, né? Usa a Bipa aí, manda seu Bitcoin na Lightning para lá e converte para dinheirinho na conta. E eu tô mandando agora para ti também os seus 6.626 bloquitos. Então dá aquela fortalecida nos seus bloquitos também, Bruno. Já tá feito, meu caro. Entregues. Entregues. Ah, estão entregues. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Lembrando que assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento aqui. Foram apenas 10 mil, consegui garantir 5 para o bloco. É a última, é a quinta. Só tem essa. Não tem mais. Não tem mais, tá? Então é isso. Vou ficando por aqui. Agradeço aí todos os subs, as renovações. Agradeço pelos primes, agradeço as mensagens. Agradeço pela sua audiência, sua participação em mais esse programa. E amanhã tem mais Morning Crypto. Quarta-feira, dia 12, dia das crianças, vai ter aula livre, tá? Vai ser aula livre na quarta-feira. Mas, amanhã teremos Morning Crypto. O Alexei chegou agora. Bom dia, Alexei. Bom dia pra você, meu amigo. Mas chegou, né? O importante é chegar. O importante é chegar. Então, vou ficando por aqui, galera. Obrigado aí. Espera aí que a produção tem uma mensagem. Ah! Produção lembrou aqui para não esquecer da live que vai acontecer lá no canal do Road BTC 100. Não faltem. Não faltem. Hoje tem super live. A produção estava falando exatamente disso aqui, Kim. Hoje tem super live, começa às 4 da tarde. Entra lá no Mundo Cripto Feminino ou no canal do Huberto, BTC Road 100, Rodley 100, Rodley BTC 100. Entra lá no canal dele ou no Mundo Cripto Feminino. A live começa às 16 horas, horário do Brasil, tá? Vai ter aí um super painel. Eu, Paulo Aragão, o NAC vai estar junto. E tem mais alguém que está junto nesse painel que eu peço mil desculpas, fugiu da memória. Vai ter sorteio de Satoshi, vai ter camiseta. Pode alastrar sim, Rodrigo, pode alastrar. Pode alastrar, tá? Mas os mods vão estar lá olhando também. Depois, se chegar aqui e tiver banido, a culpa não é minha, né? A Kim falou que vai fazer chamada lá. Se não estiver presente, vai estar banido no Morning Crypto na terça-feira, amanhã. Tá? Estejam avisados. Inserir aqui, música triste do Naruto, essa história de aula livre. Ah, é aula livre, né? É dia das crianças, feriado, né? Feriado, aí o bicho pega, né? Feriado a gente vai fazer uma pausa estratégica, volta na quinta-feira, né? Mas faz parte que a gente já fez a experiência de ter a live. E como eu preciso aumentar a média de gente, da galera assistindo, cara, cai demais. Cai demais a média, assim, né? É muito, muito gritante. E eu preciso conseguir manter a média e subir essa média pra poder virar parceiro. A gente tava com 75, né? Caiu agora. O Bitcoin resolveu ficar triste. Aí caiu aí absurdamente, né? A galera tá todo mundo triste com o Bitcoin. Aí caiu. Mas a gente vai trazer de volta essa média aí. E aí vamos mudar esses esquemas, né? Eu preciso conseguir trazer esse negócio de virar parceiro aí, de alguma maneira trazer mais pessoas, um volume aí de gente assistindo para aumentar essa média. Vamos ver o que acontece. Isso aí, ó, abre na rede, abre na TV da sala, abre em todos os celulares, põe no celular do irmão, põe no celular dos filhos, põe no celular da tia, põe no celular do cachorro, coloca na geladeira. Eu sei que tem um monte de gente aí que tem smart geladeira, aí, bota na geladeira também.
bota na TV da geladeira, né? Então é isso aí. Matheus, você mandou o sussurro do sorteio, eu te respondi, tá, Matheus? Eu te respondi lá, eu te mandei inclusive um link novo, o link não tava funcionando, que você falou, eu criei um link novo e mandei lá pra você. Foi pra você mesmo? Deixa eu confirmar aqui. Só um segundo. Eu mandei lá... Ah, tá, você falou valeu. Valeu, funcionou. Então, tá certo. Tá? Então deu certo. Põe no Edios, cara. Pode pôr no Edios que tá valendo aí. Põe no Edios, tá valendo. Tá tudo liberado agora. Tá? Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto, episódio 314. Amanhã tem mais. Não recebi link novo. Manda para mim, é de U6Craigwright1. Tá começando só a segunda-feira. A semana tá só começando, ela já tá nessa pegada já. Tá? Eu tô de olho. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Se cuidem, fiquem seguros. Juízo com o seu investimento. Amanhã tem mais Morning Crypto. A gente se vê logo mais. Tem que trocar os botões tudo aqui de lugar. Até mais. Obrigado por tudo. Tchau.